E aí, tá com sorte hoje? Sorte nada. Conhecimento, né? Sim. Anota aí. Eu vou profetizar o jogador que vai marcar o primeiro gol. Ai, papai. Profetizei. Bet Nacional, a bet dos brasileiros. Profetize na bet. Muito boa noite, seja muito bem-vindo, seja muito bem-vinda. Hoje, dia 19 de fevereiro, segunda-feira, mais um início de semana e, claro, com futebol na tela da TV FPF Bet Nacional. A partir de agora, você vai acompanhar com a gente tudo sobre Santa Cruz e Afogados, duelo que vai acontecer no estádio do Arruda, no José do Rego Maciel, para você que vai acompanhar esse confronto que está marcado para as 8 horas da noite. Isso mesmo, 8 horas a bola vai rolar para Santa Cruz e Afogados e você vai acompanhar comigo. Eu que sou o Bruno Noblar, vou estar narrando o jogo para você com os comentários do Nivaldo Machado e também as reportagens do Davi Vasconcelos. E para você que está chegando pela primeira vez em nosso canal, fornece o like e se inscreve, porque só os inscritos podem comentar em nosso chat. E hoje, a nossa expectativa é de quebrar o recorde de audiência da TV FPF Bet Nacional, que até o momento foi no confronto entre Náutico e Porto pela 7ª rodada do Campeonato Pernambucano deste ano mesmo. Então, vamos embora quebrar mais um recorde, deixa o like, se inscreve e vem curtir com a gente mais do futebol pernambucano com esse jogão entre Santa Cruz e Afogados. Esse jogo que encerra a 8ª rodada da competição, que começou ainda no sábado. A gente vai passar daqui a pouquinho os gols da rodada para você. O Sport venceu o Porto por 1-0 e no domingo tiveram 3 partidas. Você acompanhou o Maguari vencendo por 6-2 o Flamengo de Arco Verde. No canal Gold teve a vitória do Retrô por 1-0 contra o Náutico e o Petrolina empatou em 1-1 contra o Central. Foram jogos da rodada até esse momento. O Nivaldo Machado, que é o nosso comentarista, vai falar muito sobre isso também. Nivaldo, satisfação enorme estar do seu lado. Transmissão tão importante pra gente e com jogos que, mais uma vez, sem 0-0 no Campeonato Pernambucano, uma rodada onde Maguari e Flamengo protagonizaram o jogo com mais gols desse estadual. 8 gols ao todo. Boa noite, Nivaldo. Seja muito bem-vindo. Boa noite, Noblar. Boa noite a todo mundo que nos acompanha em casa. Esse jogo importantíssimo, como você falou, que fecha uma rodada que foi agitada para todo mundo, né? Teve definição na parte de cima, teve definição na parte de baixo, né? O Sport já garantiu uma vaga nas semifinais. Ao mesmo tempo, também, o Flamengo de Arco Verde foi rebaixado, o Porto foi rebaixado. Então, a gente está nessa reta final de primeira fase que vai definir o futuro da maioria das equipes, né? Algumas vão avançar aí para a próxima fase. A gente vai ver quem vai ser campeão, quem vai para a Série D, né? Tem essa disputa também do Santa antes de ser campeão, preocupação de garantir uma vaga na Série D, e um jogo que vale muito não só para o Santa buscando essa vaga na Série D, mas também para o Afogados, né, Noblar? Porque se empatar hoje, fica numa condição de depender só das próprias forças na última rodada para garantir classificação também. Se a gente já está falando sobre a rodada, vamos passar os gols dessa rodada? Mais uma vez falando que no sábado foi jogo único na Arena de Pernambuco. O Sport venceu o Porto pelo placar de 1-0. A gente vai mostrar na tela o gol desse jogo, marcado pelo Alan Ruiz ainda no primeiro tempo. O gol do Sport aí no jogo de sábado. Partida que foi da TV Globo. Gol do Sport que teve aí a assistência do Zé Roberto e o gol do Alan Ruiz. Jogo único do sábado. Vitória do Sport, que com o tropeço do Náutico, já garantiu aí a liderança dessa primeira fase do Campeonato Pernambucano. No sábado, o primeiro jogo do dia foi esse, com 8 gols. O Maguari fez 6-2 para cima do Flamengo de Arco Verde. Você acompanhou aqui na tela da TV FPF Bet Nacional com a narração do nosso querido Romildo Lacerda. A gente mostra para vocês os gols desse jogo. Cuidado aí para não perder a conta, tá? Aí o primeiro gol do Ericles. Fez hat-trick, né, Noblar? Primeiro jogador nesse Campeonato Pernambucano a fazer 3 gols no mesmo jogo. Muita chuva caiu aí em Bonito durante a partida, mas o gramado aguentou bem. O gol do Flamengo é um gol contra do Jonathan Luiz.
isso tudo no primeiro tempo, tá? O placar do primeiro tempo, Nivaldo, foi 1-1, tá? Minto, melhor dizendo, foi 2-1, porque o Ericles vai fazer o segundo gol ainda do Maguari nessa primeira etapa, que caía a chuva. O gol de empate aí do Flamengo. O Ericles vai fazer essa bela jogada para fazer o segundo gol. A boa finta no zagueiro e o segundo gol da equipe do Azulão. O Maguari que tá bem na briga para se classificar para a segunda fase entre os 6 melhores colocados do Campeonato Pernambucano. Ainda teve o terceiro gol na primeira etapa, o pênalti. Na verdade, esse é o pênalti sofrido, o Ericles vai perder esse pênalti. Ele fez 3 gols no jogo e ainda desperdiçou um pênalti o atacante do Maguari. Jogo que ontem você acompanhou na tela da TV FPF Bet Nacional. Romildo Lacerda narrou o jogo para você com os comentários do Paulo de Tarso. E o Guilherme Boé encaixou, né? É difícil encaixar no pênalti. É raro, né, o goleiro encaixar um pênalti. Pois é. Se acompanhando um pouquinho do que rolou lá em Bonito, na vitória de 6-2 do Maguari. E aí o Jonathan Luiz se redimiu. Tinha feito o gol contra, foi lá pro ataque e fez o terceiro do Maguari. Você vendo aí na repetição os gols desse jogo. O jogo com mais gols desse campeonato pernambucano. 8 gols na mesma partida. Maguari chegou a 10 pontos aí, mais um gol do Ericles. Aí foi o hat-trick, né? O terceiro. Esse é o terceiro gol dele, fazendo 4-1 para o Maguari. O Flamengo de Arco Verde ainda vai diminuir com o Juan Kelsen. Foi o segundo gol da equipe do Flamengo. Juan Kelsen, aproveitando o rebote, fez o gol para o Flamengo de Arco Verde. Vocês estão vendo os replays porque a gente gosta de mostrar todos os detalhes do jogo, você acompanhar, porque hoje também pode ser a primeira vez que você está nos assistindo na TV FPF Bet Nacional, então vamos detalhar aí tudo o que aconteceu nessa rodada. Você que não acompanhou os gols do Maguari, esse é o gol do Maicon Douglas, camisa 5, recebeu, entrou na área e fez o quinto gol do Maguari. Já não estava chovendo mais no segundo tempo no estádio Arthur Tavares de Melo. Só gol estava chovendo, né? Pois é. E a gente vai ver o sexto gol do Daniel. Finalizar, o desvio no meio e o sexto gol do Maguari. Vitória enorme aí do Maguari, um gol de letra. Esse bonito gol, 6-2 pro Azulão, e o Flamengo de Arco Verde está rebaixado, assim como o Porto, para a Série A2 do estadual. E um jogo que economizou de gols, digamos assim, mas não de emoções, foi Retrô e Náutico. O Retrô venceu por 1-0 com o gol do Giva. Teve lei do ex, né, Nivaldo Machado? Giva fazendo gol no Náutico. Ele que assumiu a artilharia do Campeonato Pernambucano 2024. Ele recebeu esse belo passe do Hadsley e bateu no ângulo. O Wagner não conseguiu chegar na bola. 1-0 para o Retrô. E aí um resultado fundamental na tabela de classificação. O Retrô subindo para a segunda posição, Nivaldo Machado. E um belo lançamento de Hasley, que não é de hoje, né, Noblar? Que se destaca nesse time do Retrô, que manteve a base do vice-campeão pernambucano do ano passado e vem forte aí na briga para a fase do mata-mata. Vamos mostrar já imagens do estádio do Arruda? Daqui a pouquinho a bola vai rolar para Santa Cruz e Afogados às 8 horas da noite. Já vamos com imagens do Arruda. Daqui a pouquinho o Davi Vasconcelos vai falar com a gente, mas também os gols do último jogo do domingo, que foi o empate entre Petrolina e Central. Foi tantos gols, viu, Nivaldo Machado, que ainda teve Petrolina e Central. Mas fica que eu tô fazendo de errado dele aqui no Pokémon. E aí os gols de Petrolina e Central. O João de Deus fez 1-0 para o Petrolina. E o Joelson, já na reta final de jogo, deixou tudo igual, gol também de cabeça. Já no apagar das luzes, Joelson deixou tudo igual para a Patativa. A gente falava no jogo anterior, Noblar, que não era a primeira vez que Hadsley se destacava, e também não é a primeira vez que o Petrolina cede um empate. O Petrolina teve algumas partidas em que estava à frente no placar e cedeu empates, e com tantos empates assim, acabou se distanciando na tabela. Inicialmente era apontado como um dos possíveis candidatos à fase de mata-mata, mas acaba se despedindo antes aí da fase decisiva do campeonato, a Fera Sertaneja.
Maravilha, esses foram os gols aí dos 4 jogos do Campeonato Pernambucano. Daqui a pouquinho a gente vai trazer as primeiras informações à beira do gramado do Arruda com o Davi Vasconcelos. Vamos passar a classificação do campeonato, já que a gente passou os jogos? Como estão Santa e Afogados antes de começar esse jogo? A gente vai passar daqui a pouquinho a classificação, primeiro com os jogos aí na tela. Sport 1-0 no Porto, Maguari 6-2 no Flamengo de Arco Verde, Retrô 1-0 contra o Náutico e Petrolina 1, Central 1. E hoje encerra a rodada no Arruda às 8 da noite, Santa Cruz e Afogados. A gente vai passar para você também a tabela de classificação, porque hoje vale muito esse jogo entre Santa Cruz e Afogados. Na liderança tem o Sport com 21 pontos, o Retrô é o segundo com 17, mesma pontuação do Náutico, que é o terceiro. O Santa Cruz está em quarto lugar com 13 pontos. Caso o Santa vença hoje, ele já vai confirmar o seu mando de campo para a segunda fase do Campeonato Pernambucano. O Santa já está classificado para a segunda fase, mas ganhando hoje ele garante pelo menos aí, no mínimo, a quarta colocação. O Central é o quinto colocado com 12, o Maguari é o sexto com 10 e o Afogados está em sétimo com 7 pontos. Se pelo menos empatar hoje, o Afogados vai para a última rodada, dependendo apenas de si, para ficar entre os 6 melhores colocados do Campeonato Pernambucano. Porque teria um confronto direto justamente com o Maguari, né? Exatamente. O Petrolina é o oitavo colocado com 7, o Porto é o nono com 3 e o Flamengo de Arco Verde na décima posição com 1. São os dois times que já estão rebaixados para a Série A2 do Campeonato Pernambucano. E também a artilharia, que agora tem o Giva de forma isolada como artilheiro do estadual com 4 gols marcados. Na vice-artilharia tem muita gente com 3, viu? Do Santa tem o Tiaguinho e o Pedro Bortoluso, do Petrolina tem o Emerson Galego, o Moacir do Central, tem também o Gustavo Coutinho do Sport, o Fernandinho do próprio Retrô. É muita gente na briga por essa artilharia do Campeonato Pernambucano. A gente já pode chamar o Davi Vasconcelos? Vamos embora? Davi Vasconcelos com as primeiras informações à beira do campo no estádio do Arruda. Davi, boa noite, bom trabalho para você. Boa noite, Bruno Noblar, boa noite a todo mundo que está ligado na tela da TV FPF Bet Nacional. Hoje um grande dia pra gente, primeiro jogo do Santa Cruz profissional que a gente transmite, mas claro, continuando valorizando o futebol do interior, do outro lado, o Afogados. Confronto esse que o Afogados ainda não venceu no tempo normal. Já eliminou o Santa Cruz em uma quarta de final nos pênaltis. O Santa Cruz também já eliminou o Afogados em outra disputa de pênaltis. Mas vale ressaltar que o desempenho da Coruja do Sertão é melhor fora de casa nesta edição do Campeonato Pernambucano 2024. Já o Santa Cruz entra em campo com a responsabilidade de buscar os 3 pontos, subir na classificação e manter as esperanças de quem sabe ainda conseguir uma vaga direto na semifinal e ficar com a primeira vaga na Série D do Campeonato Brasileiro de 2025. Bruno Noblar, eu conversei com os técnicos, os dois falaram da expectativa do jogo e agora a gente vai ouvir um pouco do que Itamachule falou e também o professor Pedro Manta. A gente não aparece mais não agora, né? Afogados que tem bons números fora de casa. O Afogados é melhor visitante do que até mandante, mas no confronto direto, historicamente, Santa Cruz levou a melhor. Você já teve a oportunidade de enfrentar o Pedro Manta, conhece quem está do outro lado. O que passou para o elenco na partida de hoje? Boa noite. Os números do passado, eles servem apenas como você falou, como a parte da história de ambos os clubes. O momento atual, essa noite, esse jogo é algo especial, né, para todos nós, né, um jogo dificílimo, né, conhecemos o trabalho do professor Manta, um excelente trabalho, uma excelente equipe, né, a equipe do Afogados, onde já tivemos a oportunidade da outra passagem por aqui de nos enfrentarmos e lá na cidade onde o mando de campo é do Afogados, Cajazeiras, né, então hoje é um outro jogo. Um jogo dificílimo, onde a nossa equipe, nós ressaltamos dessas dificuldades que vamos ter, né? E que nós temos que saber administrar desde da ausência de alguns atletas até tudo aquilo que o jogo vai nos oferecer e termos sabedoria
podemos passar por essas dificuldades e transformarmos isso numa vitória que nós necessitamos. Professor, a perda de um dos seus principais jogadores do meio campo, seu camisa 10, reflete também em certas mudanças. De certa forma, com a perda dele durante a partida contra o Retrô, essa formação já foi, de certa forma, testada. Os jogadores estão mais adaptados. É impressão minha ou realmente aquela minutagem que ganharam com essa formação, com esse elenco que vai para campo como equipe titular, é uma vantagem, de certa forma, eles já terem jogado 40, 45 minutos juntos? Não, o futebol ele, o treinamento ele é essencial, né? Mas o que decide tudo é aqui dentro. Claro que tudo aquilo que você constrói no treino te possibilita você fazer no jogo grandes atuações. E no Matheus não há nenhum segredo. Um jogador que se machucou, está fora, a gente não sabe ainda por quanto tempo, né? Não está nem treinando ainda conosco. E o meia que nós temos na equipe é o João Pedro, assim já foi nos jogos treinos que nós fizemos, no início da competição, e assim é agora, né? Então, no último jogo sim, que a gente teve que também tirar o João e improvisar, isso faz parte. Hoje também não contamos com o Claudinei também, devido à febre, e outros jogadores também com esse surto, com essa virose que está aí, muito difícil, né? Mas todas essas dificuldades nós temos que passar aqui dentro, como eu ressaltei há pouco, e tornar essas dificuldades todas, passar por elas, né? Ter resiliência para isso e buscar essa vitória que é nosso intento e que para nós, sem dúvida, é de suma importância essa vitória para a gente chegar nos objetivos que passo a passo, jogo a jogo, a gente tem buscado. Professor, obrigado e um bom jogo. Imagens do estádio do Arruda. Davi Vasconcelos conversando com Itamachule. Ele também falou com o Pedro Manta, técnico do Afogados, antes da bola começar a rolar no Arruda. Jogo marcado para 8 horas da noite. Você vai acompanhar com a gente na tela da TV FPF Bet Nacional. Vamos escutar um pouquinho das palavras do Pedro Manta. Boa noite. Primeiro objetivo conquistado. Garantia na primeira divisão do campeonato estadual. Agora pela frente, a briga pela vaga na segunda fase. O Afogados precisa da vitória hoje para manter as esperanças e no confronto direto contra o Maguari mais à frente na última rodada, quem sabe vencer e garantir essa vaga na segunda fase. Qual a expectativa para o jogo de hoje dentro desse desafio fora de casa contra o Santa Cruz? Ah, Davi, um abraço, boa noite, prazer imenso. Alegre por chegar mais um ano com o Afogados bem definido e permanecido na primeira divisão, mas um jogo importante, adversário qualificado, bem treinado, bem posicionado, saber jogar, ter inteligência, né? É um jogo onde a gente precisa saber correr, ser atrevido também, né? Ter alguns cuidados, então importante, a gente tem também um jogo em casa, mais importante esse jogo de hoje, o grupo tá bem consciente, coerente, que vai fazer um bom jogo. Professor, olhando as estatísticas do campeonato, a gente vê que o desempenho do Afogados fora de casa é até melhor do que em casa, tanto em termos de ataque, quanto em termos defensivos e também na quantidade de pontos somados. Somou mais pontos fora de casa. Está na hora de também se apegar a esses números positivos hoje, colocar para o elenco e aumentar essa confiança ainda mais para tentar sair com a vitória hoje? Não, é lindo, mas lembra que sabe disso já, né? Maturo, é uma equipe matura, a gente fez grandes jogos. Fora o primeiro jogo que foi atípico, mas a gente fez bons jogos, todos os jogos. A equipe equilibrada, a equipe bastante bem posicionada, né? Tem um padrão de jogo. E é isso, hoje também, a gente ter ficar com essa bola, saber trabalhar, usar aquilo que a gente tem de forte e tentar anular, tentar surpreender o Santa Cruz com as nossas ações de campo. Maravilha! As palavras aí do Pedro Manto, Davi Vasconcelos falou também com Itamachule e tem mais informações à beira do gramado, Davi. Exatamente, Bruno Noblat, como eu perguntei ao Itamachule para o torcedor tricolor, a equipe que inicia, que já você vai passar de forma completa, é a mesma que encerrou o jogo contra a Fênix de Camaragibe, contra o Retrô. Então, sem muita novidade para o torcedor tricolor. De certa forma, tem aquele acalento porque o Thiaguinho tem condições de jogo e vai iniciar como titular na partida de hoje. O Afogados tem a volta de Everton Luiz, zagueiro experiente, conhecido da torcida da Coruja do Sertão,
vai iniciar como titular no lugar do Gabriel, que acabou sendo suspenso na última rodada. É isso, Bruno Noblat, boa transmissão. Ao longo da transmissão a gente vai atualizando com mais notícias do futebol pernambucano. Maravilha, Davi Vasconcelos, já são 7 da noite, mais 50 minutos, e você com imagens direto do Arruda, Santa Cruz e Afogados, na capital pernambucana, no Recife, jogo que encerra a 8ª rodada do Campeonato Estadual de 2024. A temperatura de 28 graus, 85% de umidade, com vento de 11 km por hora. Nessa noite de segunda-feira, no estádio do Arruda, você vai acompanhar Santa Cruz e Afogados em instantes. A gente vai colocar na tela para o torcedor também, nesse início de partida, como está a campanha das duas equipes. O Santa Cruz tem 4 vitórias, 13 pontos conquistados, foram 2 derrotas e 1 empate para o tricolor do Arruda. O Santa marcou 10 gols na competição e sofreu 6. Já o Afogados, o tricolor do Pajeú, tem 7 pontos conquistados com 2 vitórias. São 4 derrotas no total e 1 empate. A Coruja marcou 9 gols e sofreu 14. O Afogados, que tem aí a terceira pior defesa do campeonato, só é melhor do que a de Porto e Flamengo de Arco Verde, os respectivos rebaixados para a Série A2 da próxima temporada. E também o histórico de confrontos entre Santa Cruz e Afogados, que tem um tabu. O Afogados nunca venceu o Santa Cruz. São 4 vitórias da Cobra Coral, além de 4 empates. O tricolor do Arruda marcou 14 gols e a Coruja do Sertão marcou 5. O primeiro confronto na história foi no dia 14 de fevereiro de 2018. Santa Cruz 1, Afogados 0, lá no Sertão. O gol do Santa nesse jogo foi do Augusto, que tinha vindo da equipe do Campinense, jogou um bom tempo no Santa Cruz, atacante que atuava com a camisa de número 7. Para você que está chegando agora, já são mais de 16 mil dispositivos conectados. Você deixa seu like, se inscreve, só os inscritos podem comentar em nosso chat. A nossa meta de hoje é chegar em 115 mil inscritos, isso mesmo. A gente está começando o dia de hoje aqui com praticamente 108 mil, então faltam ainda 7 mil torcedores para se inscreverem e participarem nessa transmissão de Santa Cruz e Afogados. Nivaldo Machado, um jogo importante, o Santa Cruz já garantiu vaga na segunda fase, mas numa melhor das hipóteses, ainda dá para buscar até a segunda colocação, mas claro, teria que torcer para um tropeço de Náutico e Retrô na última rodada e vencer seus dois jogos. Já o Afogados também está buscando uma vaga na segunda fase, pelo menos aí a sexta posição nesse estadual, Nivaldo. Exato, Noblar. No caso do Santa, ele tem que primeiro fazer a parte dele para depois secar Náutico e Retrô. No caso de um dos dois tropeçarem, ou Náutico ou Retrô, já seria o suficiente para o Santa pelo menos subir para a terceira colocação. Isso já melhoraria o confronto do Santa na segunda fase, que em vez do quinto colocado, se ele fosse quarto, ele pegaria o sexto sendo terceiro, né? Então, por isso seria importante para o Santa buscar pelo menos a terceira colocação, se não for possível a segunda. E tudo isso passa, naturalmente, por uma vitória hoje, até porque o Santa, na última rodada, enfrenta o Central em Caruaru, que pode ser um jogo mais complicado também. E as equipes estão subindo no gramado do estádio do Arruda. Você vai chegando, participando. Mandar um forte abraço para Chicão do Colorado, lá em Barreiros. É pai do Tarsus Michel, repórter e narrador da Rádio Transamérica. Um forte abraço para você, Tarsus, e também para o Chicão, que estão em Barreiros acompanhando a gente. E você também pode apontar a câmera do seu celular para o QR Code no canto direito da sua tela e receber as novidades do futebol pernambucano no seu celular. Aponte a câmera para esse QR Code e saiba tudo do futebol pernambucano na temporada 2024. As equipes já subiram ao palco do jogo. Santa Cruz na sua direita, Afogados do lado esquerdo da tela. A gente vai ter a execução do hino do estado de Pernambuco, direto do Arruda. Thank you.
Vamos para as escalações, começando com o time da casa. Vamos passar como joga o Santa Cruz Futebol Clube, a Cobra Coral, que foi fundada no dia 3 de fevereiro de 1914. O Santa, que completou 110 anos de história recentemente, vem a campo com o William no gol, camisa 1. 2 para Totti, 3 Paulo César, 4 Rafael Pereira e o camisa 6 é o Juan Tavares. No meio-campo, 5 Lucas Siqueira, 8 Caio Melo e 10 para João Pedro, ele que substitui hoje o Matheus Melo, que está machucado. Um ataque, 7 para João Diogo, 9 para Pedro Bortoluso e 17 para Thiaguinho. Esse é o 4-3-3 do técnico Itamar Schulli. Santa Cruz escalado para o jogo. E do outro lado da história, o Afogados da Ingazeira Futebol Clube, fundado no dia 18 de dezembro de 2013. O Afogados tem 10 anos de história. Vem a campo com Danilo no gol, camisa 1. 2 para Arthur Potiguar, 3 João, 4 Everton Luiz e 6 para Wesley. 5 Jordan, 8 Alemão e 10 para Fernando. No ataque, 7 Palominha, 9 Rodrigo e tem também o camisa 22, que é o Felipe Pacajus. Esse é o 4-3-3 do técnico Pedro Manta, outro bastante experiente do futebol do nosso estado. O quarteto de arbitragem vai ser comandado pelo Anderson Luiz Marques, auxiliado pelo Clóvis Amaral e também pelo Fernando Antônio. O quarto árbitro é o Hugo Soares Dias Figueiredo. Você vai vendo o quarteto aí na tela da TV FPF Bet Nacional. Você que está chegando, fornece o like e se inscreve. Mandar um alô pro Tássio, que está participando, o Pedro, o Saulinho, o Marcos Antônio, o Alexandre Albuquerque, a Suelane Souza, o Davi está participando, o Gabriel Felipe, o Daniel. Muito obrigado a cada um de vocês. Já são mais de 31 mil dispositivos conectados. Fornece o like, se inscreve. Vamos chegar hoje a 115 mil inscritos no nosso canal oficial da Federação Pernambucana de Futebol. Nivaldo Machado, sua expectativa para esse jogo no Arruda? Como a gente falava, Noblar, é um jogo importantíssimo para as duas equipes. Primeiro para o Santa, buscar uma melhor classificação para a próxima fase e, claro, mirar uma vaga na Série D do ano que vem. E para o Afogados, porque um empate aqui, como você também adiantou, né, no início da transmissão, já deixa o Afogados uma condição de depender só dele na última rodada, porque teria justamente um confronto direto contra o Maguari. E o jogo seria em Afogados, né? Então, para o Afogados, o empate pode ser um bom negócio hoje. Sobre as escalações que a gente acabou de ver na tela, no Santa, nenhuma surpresa, né, Noblar? Só a contusão, realmente, de Matheus Melo, que está sendo substituído por João Pedro. Os outros 10 jogadores, a gente já está acostumado a ver, jogando pelo Santa esse ano. E pelo lado Afogados, uma novidade é essa dobra na lateral esquerda, né? Tem o 3, Danilo Bala, e o 6, Wesley. Possivelmente um dos dois vai jogar como ponta, e a gente ali, ao longo do jogo, vai identificar isso para você. Mas o Afogados, que começou o campeonato muitas vezes jogando com 3 zagueiros e passou a jogar com 2, né? Pedro Manta abriu mão do seu esquema com 3 zagueiros e, coincidência ou não, depois disso, o Afogados melhorou bastante sua situação na classificação também. Maravilha, você está acompanhando o jogo com os comentários do Nivaldo Machado. Eu sou o Bruno Noblar. Na reportagem, o Davi Vasconcelos. Deixa a sua mensagem, fornece o like, se inscreve. As últimas vezes, né, que os times estiveram em campo, o Santa jogou pela quarta rodada no empate em 0-0 contra o Retrô no dia 15 de fevereiro. E o Afogados entrou em campo pela sétima rodada, foi a última vez que o Afogados jogou, no dia 8 de fevereiro, venceu por 3-2 o Flamengo de Arco Verde. Quem vai dar a saída é um tricolor do Pajeú. É a Coruja do Sertão contra a Cobra Coral. Se acompanha com a gente a partir de agora. Anderson Luiz Marques aponta um minuto de silêncio no estádio José do Rego Maciel. E vamos embora, porque já está na hora.
Mexeu na bola o Afogados, bola em jogo no Arruda. Você vem comigo, Santa Cruz e Afogados. Oitava rodada do Campeonato Pernambucano Bet Nacional 2024. Cobrança de arremesso manual pela esquerda, com camisa 6, Wesley. O Caio Melo divide por ali. Ela vai ficando com o Santa no campo de defesa, em arremesso manual com o Totti. São os primeiros movimentos de jogo no Arruda. O Afogados nunca venceu o Santa Cruz. São 4 vitórias da Cobra Coral e 4 empates. As equipes já fizeram 2 vezes quartas de final. Em 2019, aí no Arruda, o Afogados eliminou o Santa nos pênaltis após um empate de 1-1 no tempo normal. E em 2021, o Santa deu o troco e passou pela Coruja, também nas quartas de final do Pernambucano. Lançamento vai buscar na esquerda, por ali o Thiaguinho, ele fez o passe, mas o Anderson Luiz Marques já deu o toque de mão do Thiaguinho e a primeira falta do jogo está marcada, que pertence ao Afogados. O Thiaguinho está na bronca, o camisa 17 do Santa. Chegou a ser dúvida para o jogo de hoje, Thiaguinho, né, Noblar? E para a sorte do torcedor Coral, ele está em campo, porque o desfalque do Matheus Melo já é bem relevante, né? Um jogador que já marcou um gol e deu 3 assistências na temporada. E o Thiaguinho, por sua vez, já marcou 4 gols, somando o Pernambucano e a pré-Copa do Nordeste, e também já deu 3 assistências. Caio Melo faz o passe, bola bloqueada na marcação do Afogados. Noblar. Everton Luiz manda pra frente, não tem ninguém da Coruja por ali. Primeira participação tranquila do goleiro William. Um alô pro Ramon Barros. Tem também aqui o Madson Machado participando. O Ailton Alves, vamos Santa. O Daniel Jefferson também tá participando. Muito obrigado a cada um de vocês. Deixa o like e se inscreve. Vamos hoje rumo a 115 mil inscritos na TV FPF Bet Nacional. E vem o Thiaguinho. A posição é boa, pela esquerda. Ele tentou passar da marcação do Arthur Potiguar. É o primeiro escanteio do jogo que pertence ao Santa, Nivaldo. E já vai sendo acionado pela esquerda aqui Thiaguinho, né? Que é um jogador que tem sido muito importante, sido uma válvula de escape fundamental nessas jogadas do Santa Cruz de transições. E sempre vem bem pela esquerda, cruzando para o meio ou puxando para dentro. Um jogador que tem sido muito importante nesse início de temporada do Santa. A bola parada pode ser crucial na cobrança do João Pedro. O camisa 10. Ele faz o levantamento na segunda trave, o desvio para o meio do Totti. Saiu tranquilo o goleiro Danilo para ficar com ela. Noblar. E aí o Pedro Bortoluso já vai pressionar o arqueiro do Afogados. Tentou o lançamento com o Fernandinho. É lateral para o Santa. Juan Tavares. Tentou o Pedro Bortoluso. Centroavante Coral caiu. E a falta está marcada. Foi falta, né? Foi seguro ali por cima. E o Santa já vai ter uma chance de levantar uma bola na área. Chegando aí aos 4 minutos dessa primeira etapa. E o Pedro Bortoluso que já tem 3 gols nessa competição. Atacante aí contratado para essa temporada. Ele que fez base no São Paulo, tem 27 anos. É um cara que Noblar. É um dos maiores artilheiros da história da base do São Paulo, Pedro Bortoluso. Informação com você, Davi. O minuto de silêncio foi em virtude do falecimento do sócio ex-diretor do clube do Santa Cruz, Sivaldo José Barbosa Leal. Valeu pela informação, Davi. O Santa tem a bola parada pela esquerda. Tem 2 jogadores na cobrança pro Santa. Vem o levantamento do João Pedro. Conseguiu afastar pelo outro lado. Me pareceu que o Jordan. Você viu o Caio Melo, esse é o alemão. Camisa 8 do Afogados. João Diogo recebe.
tenta o cruzamento, afastou por ali o Wesley. E na sequência, a falta para cima do Rodrigo, falta que pertence ao Afogados. Você vai vendo o Paulo César, zagueiro do Santa, camisa 3, que cometeu a falta. Paulo César que se firmou com Rafael Pereira, né, na dupla de zaga titular do Santa. Estão desde o primeiro jogo do ano fazendo essa dupla aí. E a torcida do Santa vai apoiando a equipe nesse início. Juan Tavares briga com o Palominha. E agora está marcada a falta em cima do Jordan. É falta para a Coruja. Você vendo de novo no replay, o Jordan tentou passar no meio de dois e sofreu a falta, que já foi cobrada pela Coruja. Esse é Rodrigo, cercado pelo Rafael Pereira, tentou um passe de calcanhar, o Thiaguinho mandou essa bola pra fora. Já tá aqui atrás o Thiaguinho, né? Corre bastante também durante o jogo. Ajuda muito no ataque, mas também recompõe na marcação. Na cobrança, o Felipe Pacajus tomou distância. Tentou jogar essa bola na área. Ela tá viva. Vai conseguir afastar por ali o Caio Melo. Era o Lucas Siqueira que mandou essa bola pra fora. Já são quase 60 mil dispositivos conectados com a gente. Muitíssimo obrigado pela sua audiência na TV FPF Bet Nacional. E agora, tentou a jogada por ali o Palominha. É tiro de meta que pertence ao Santa. E aí o banco de reservas. As opções do Itamachule. Tem o André Luiz com a 12. O Felipe Cardoso com a 11. Ítalo Melo 13. 14 Juan. 15 Henrique, 16 João Vitor, 18 Carlos, 19 Gilvan, 20 Claudinei, 21 Gabriel Cardoso, 22 Wellison e 23 para Dudu Ferraz. As opções do técnico Itamar Schuller. O Santa segue se reforçando, né, Noblar? Gilvan chegou na rodada passada, né? Fez a sua estreia na rodada passada, ele que começou o ano jogando pelo Asa no Campeonato Alagoano. Atacante de 31 anos, foi o último reforço coral aí para a temporada 2024. Totti. Entregou João Pedro. Na perna canhota, ele vai avançando. João Diogo tentou o cruzamento, mas essa bola não pegou em ninguém. É só tiro de meta que pertence ao Afogados. Na imagem, um Totti. E também o banco do Pedro Manta. As opções dele são o Eric Silva, camisa 12, 11 Jardel, 13 Matheus Oliveira, 14 Ítalo, 15 Brendo, 16 James Dean, 17 Matheus, 18 Eric e 20 para Robinho. Toca a bola o Santa com o Lucas Siqueira. Paulo César faz o passe. Totti, Caio Melo, vai tocando bola o Santa com quase 9 minutos desse primeiro tempo. Rafael Pereira, o Totti tá pedindo essa bola, ela sai lateral pro Santa. Santa vai ditando o ritmo do jogo, né, nesses primeiros minutos. Tendo controle da bola, empurrando Afogados mais para trás, mas ainda não conseguiu criar uma grande chance, né? Vai aos poucos tentando minar a equipe sertaneja. E agora o Pacajus chegou por ali e mandou a bola pro alto. Ela vai sobrando com o Lucas Siqueira. E lembrando, tá? Essa é a única transmissão oficial da partida. Se você tiver algum link pirata, algo parecido, venha-se embora pra TV FPF Bet Nacional, que aqui é a transmissão oficial do jogo. E de graça, né, Noblar? Exatamente. Noblar? Oi, Davi. E é exatamente isso que o Nivaldo Machado falou. O Pedro Manta está indignado com a postura do Afogados tão recuada até aqui. Vamos ver esse ataque do Santa.
Paulo César no campo de ataque, o zagueiro Coral. Totti. Cercado. Joga mais atrás com o Lucas Siqueira. Juan Tavares. E o Santa vai tocando. Afogados todo recuado atrás do meio campo. Deixando o time da casa até a posse. Toca, recebe, Thiaguinho. E essa bola sai em arremesso manual, que pertence ao Afogado, segundo o Anderson Luiz Marques. TV FPF, Bet Nacional, futebol pernambucano passa por aqui. Acompanhe a Federação Pernambucana de Futebol nas redes sociais. Adicione @FPFPE e saiba tudo do Campeonato Pernambucano 2024. E vamos ver o Santa com o Thiaguinho pela esquerda. Tocou mais atrás. João Pedro fez o levantamento. Consegue afastar Everton Luiz. Tem mais Santa no campo de ataque. Thiaguinho tentou o passe de calcanhar. Chega por ali Alemão. Fernandinho. O Afogados afasta mal essa bola. Juan Tavares também erra. E essa bola volta para o Santa. Thiaguinho mais uma vez no cruzamento. Vai ter a segunda chance. Jogou essa bola na área. Tentou por ali o João Diogo. Conseguiu afastar o Wesley. Vai tentar sair no contra-ataque agora o Afogados com o Rodrigo. E aí, tá marcada a falta para cima dele. Você vai deixando seu like e se inscrevendo. São mais de 70 mil dispositivos conectados com a gente. Muito obrigado por essa imensa audiência. Vai se inscrevendo que nossa meta hoje é chegar nos 115 mil inscritos na TV FPF. Passamos de 109 mil, né, Noblar? Exatamente, mandar um abraço pro Maisena, funcionário da FPF, que tá sempre conosco acompanhando. E agora, o Rafael Pereira afastou esquisito essa bola. Lateral pra Coruja. Valeu, Gerson Souza. A Karina tá participando. Damião Fernandes. O Rafael contente, tamo junto, Rafa, valeu pela audiência. O Cleidson Lopes também conosco. Forte abraço para cada um de vocês. No intervalo vai ter muita interação com o nosso chat. Não dá, é claro, para ler todas as mensagens, mas deixo aqui o meu muito obrigado por essa audiência nesse jogo entre Santa e Afogados. Rodrigo, atacante do Afogados, estava sentindo por ali, mas já levantou, inclusive está dentro da área, esperando essa bola. E aí o Pacaju jogou essa bola na área. Alemão tocou de cabeça. João Diogo. Santa tenta sair e o Pacajus coloca essa bola para fora. Nivaldo, 13 minutos e me corrija se eu estiver errado. Por mais que você tenha falado que o Santa está empurrando o Afogados para trás, ainda não teve finalização no jogo. Exatamente, Noblar, é o que a gente estava falando, né? O Santa estava envolvendo Afogados, mas não conseguiu finalizar ainda. E logo depois, né, do que eu falei, o Afogados conseguiu, pela primeira vez, chegar ao campo de ataque do Santa com maior presença de jogadores. Vamos ver agora. João Diogo fez o passe para o Totti. Bola correu demais e é tiro de meta que pertence à Coruja. Noblar? Informação. E o Rodrigo Manco um pouco por aqui, olhou para o banco, fez o sinal de ok. Mas o Pedro Manta já conversou com seu assistente, ainda não definiu se vai mexer ou não. Ficar de olho aí no Rodrigo, atacante do Afogados, que tem 2 gols na competição, tá sentindo. Ele fez 2 gols justamente na rodada passada, na vitória de 3-2 contra o Flamengo do Arco Verde lá no Lacerdão. E é falta pro Santa, na cobrança por ali o Caio Melo. Paulo César. O Totti disparou pela direita. Agora sim a bola chegou nele. O cruzamento. Tranquila bola nas mãos do goleiro Danilo. Mandar um alô pro bairro do Arruda. Eduardo Alves, a Gabriela, Nelson, Elivete, Alba, Alzira, Andréia e Neto estão nos acompanhando. Muito obrigado a cada um de vocês. Aqui vem o Santa com o Lucas Siqueira. João Pedro, Bortoluso. Tentou o passe com o Thiaguinho.
E a zaga do Afogados consegue afastar. Lado esquerdo ofensivo do Santa segue sendo bem forte, né? O Santa chega muito mais pela esquerda do que pela direita, agora inclusive com a subida do volante Lucas Siqueira. Ele que tem um gol já nessa temporada também. E a bola saiu em arremesso manual. Na cobrança o Juan Tavares. Tomou distância, jogou essa bola na área. O desvio de cabeça para trás. Ela sobra com a Cobra Coral. Thiaguinho, bolão, Juan Tavares fez o cruzamento, bateu direto pro gol. A bola saiu pela rede, do lado de fora. Primeira chegada mais perigosa do Santa, Nivaldo Machado. Primeira finalização, jogada mais uma vez pela esquerda, né? Thiaguinho preparando a jogada justamente para a subida do lateral esquerdo, Juan Tavares. Eles meio que trocaram de papel ali, né? O ponto ajeitando para o lateral finalizar, mas rede pelo lado de fora, segue 0-0. 16 minutos do primeiro tempo, segue 0-0 no Arruda. E agora errou por ali o Caio Melo, mas conseguiu consertar. Jordan. Bem no lance, o Rafael Pereira. Totti tentou o João Diogo, mas acabou errando o passe. Wesley. Tentou esticar, boa bola, Fernandinho na linha de fundo, fez o cruzamento, consegue afastar bem Juan Tavares. Foi a vez da Coruja responder, em uma boa jogada pela esquerda. Eu acho que depois da bronca que Davi falou, né, que Pedro Manta deu nos jogadores, o Afogados deu uma acordada e tá chegando um pouco mais no campo de ataque também. Santa vai tentar pela esquerda, foi bem no carrinho Pacajus pra cima do Thiaguinho. 17 minutos desse primeiro tempo. Tem torcedor ainda entrando no estádio do Arruda. Já com quase metade dessa primeira etapa. Lateral para o Afogados na frente do Itamar Chulha. É o que eu tô falando. O torcedor ainda vai chegando, se acomodando no estádio José do Rego Maciel para essa segunda-feira de futebol. Jordan de fora da área, ele bateu pro gol. De longe para longe, é tiro de meta para o Santa. Mandar um abraço aqui, Noblar, para Lisandro Nunes e para os filhos dele, Heitor e Otto. O pessoal lá em Prazeres, o Viola, o Rafael Cavalcante, o Júlio César, o Moura. O pessoal tá no Bar do Neguinho nos acompanhando. E lá em Piedade também, o Arthur do BBB tá com a TV ligada. Para os clientes acompanharem a TV FPF Bet Nacional. Tamo junto! Por enquanto, 0-0 no Arruda. William. Rafael Pereira joga com o Lucas Siqueira. Camisa 5 tentou o lançamento. E o desvio de cabeça do Thiaguinho, não tinha ninguém do Santa por ali. Noblar? Oi, Davi. E o Afogados, que tem como destaque os gols fora de casa. Como visitante, a equipe da Coruja do Sertão marcou 6 vezes, já como mandante, marcou apenas 3. Detalhe curioso, Nivaldo Machado. E desses 6 gols fora de casa, 3 foram na rodada passada, né? Tava falando agora há pouco desse jogo, que foi a vitória por 3-2 contra o Flamengo de Arco Verde. Dos 3 gols, 2 foram de Rodrigo, né? Que a gente tava comentando agora há pouco. Então, metade, a gente pode dizer, desses gols fora de casa foram justamente na rodada anterior. As informações com o Davi Vasconcelos à beira do campo, os comentários do Nivaldo Machado. Eu sou o Bruno Noblar, se acompanhando tudo do Campeonato Pernambucano, 8ª rodada. Esse é o jogo que encerra a 8ª rodada do estadual. Recupera o Santa. Caio Melo com Totti. Esticou, bom passe para o João Diogo. Vai avançando na velocidade. Entregou. Bortoluso fez o cruzamento. E o Pacajus afastou. Uma rara chegada do Santa pela direita, Noblar. Agora rendendo um escanteio, mais uma chance de botar a bola na área do Afogados. E me surpreendeu o Bortoluso por ali.
Geralmente ele tá na área esperando o cruzamento. Foi lá buscar a bola e descolou escanteio pro Santa. A bola parada pode ser crucial aos 20 minutos desse primeiro tempo. Na cobrança, Caio Melo. Expectativa no Arruda. Ele faz o levantamento, desvio pro gol! Gol do Santa! Paulo César! Na cobrança, na primeira trave, o Paulo César subiu bem de cabeça e tirou sem chances para o goleiro Danilo. Anota aí, Nivaldo Machado. Anota aí, torcedor da Cobra Coral. O Santa tem um, o Afogados não tem nada aos 21 minutos do primeiro tempo, Nivaldo. Funcionou a bola parada do Santa, né? Eu falei, o Santa vai ter a oportunidade agora de jogar a bola na área do Afogados. E aproveitou muito bem essa oportunidade. Excelente cobrança de Caio Melo. Na primeira trave, a movimentação do Paulo César, né? Partindo do meio para a primeira trave. E desviou de primeira, sem chance, para o goleiro Danilo. Então, abrindo o placar, 1-0 para o Santa Cruz. Aos 20 minutos foi o gol do Paulo César para aliviar a tensão do torcedor tricolor do Arruda. 1 para o Santa, 0 para o Afogados. É o primeiro gol do Paulo César nessa temporada com a camisa tricolor. E o Afogados tenta responder pela esquerda. Balançou o corpo por lá o Danilo Bala. E ela saiu em tiro de meta. Faz questão de frisar tricolor do Arruda, Nivaldo Machado, porque muita gente pode não saber, mas o Afogados também é tricolor, tricolor do Pajeú. Então por isso a gente enfatiza aí o fato de ser do tricolor do Arruda. O Santa fazendo 1-0 para cima da Coruja. Exatamente, é Cobra Coral do Arruda contra a Coruja do Vianão. E agora o Paulo César ia sendo desarmado por ali. Noblar? Oi, Davi. Essa é a faixa de tempo que o Santa Cruz mais marca gols nas partidas. Entre os 16 e 30 minutos da primeira etapa, foi o quarto gol do Santa Cruz nessa faixa de tempo. Detalhe curioso aí com o Davi Vasconcelos. Santa fez o gol aí na metade do primeiro tempo. Vai vencendo o jogo por 1-0. Paulo César, o zagueiro que fez o gol, ele não tinha marcado ainda, como você bem falou, mas ele tinha nas minhas anotações aqui uma assistência que tinha sido justamente na pré-Copa do Nordeste. Gol de Thiaguinho contra o Altos lá no Piauí. E vem o Santa com espaço agora. Um bolão. Thiaguinho dentro da área. Dominou. Puxou pro meio. Acabou desarmado pelo Pacajus. Juan Tavares. Ele tabela com o próprio Thiaguinho. A bola não saiu, Juan Tavares. Essa bola vai ficando próxima da bandeirinha de escanteio. E o Juan Tavares consegue um escanteio para o Santa com quase 24 minutos da segunda etapa. Mandar um alô para o Lucas Gabriel, o Bernevaldo e também para o João Trelinha, pois é. O pessoal está nos acompanhando aqui. Muito obrigado pela audiência. A torcida do Santa faz barulho com a vitória parcial da equipe. Caio Melo na bola mais uma vez. Lembrando que assim nasceu o primeiro gol do jogo. Mais uma vez o camisa 8 na cobrança. A bola parada pode ser crucial. Caio Melo jogou na área. Consegue afastar Wesley. Tem mais Santa no campo de ataque. João Pedro faz um levantamento. Essa bola vai sobrando. Rafael Pereira com o João Diogo. Rafael Pereira ficou lá na frente depois do escanteio. Passamos dos 80 mil dispositivos simultaneamente conectados, né? Juan Tavares.
É recorde de audiência absoluto na TV FPF Bet Nacional. Por enquanto, 1-0 Santa. João Diogo puxou para a canhota, fez o levantamento. Afastou Everton Luiz. Esse é Fernandinho. Ele tentou o lançamento, esticou para o Rodrigo, passou pelo goleiro Rodrigo! É gol da Coruja! Gol! Gol do Afogados! Abraço, Rodrigo! Que ele merece! Resposta quase imediata do tricolor do Pajeú. Um bolão do Fernandinho. O Rodrigo passou pelo William e com a perna canhota mandou pro fundo das redes. Anota aí, torcedor do Afogados. Anota aí, Nivaldo Machado. 26 minutos agora. Santa Cruz 1, Afogados também 1. Fernandinho fez muito bem o papel do meia e Rodrigo fez muito bem o papel do centroavante, né, Noblau? Uma enfiada com muita visão de jogo por parte do Fernandinho e o Rodrigo já dominou, prestando atenção na saída do goleiro Wisner e tirando ele do lance para deixar tudo igual no marcador, 1-1. Rapidinho, né, a reação do Afogados, 5 minutos depois, o placar já está novamente em tudo igual. Empata o jogo, Afogados. E Davi Vasconcelos já tem informação. Noblar, o Rodrigo, que é pernambucano, nascido da cidade de Garanhuns, jogou também já pelo 7 de setembro e pelo Ipiranga, aqui em Pernambuco. Vamos ver esse ataque. Noblar. Lá vem o Santa, pela direita, o cruzamento. Consegue afastar por ali. A zaga com o Arthur Potiguar. Já o Davi vai passar a informação completa sobre o Rodrigo. Ele que tá com a bola pela esquerda. Colocou na frente o Rodrigo. E agora o Paulo César afasta. Pode ser agora, viu, Davi? Só para completar, o Rodrigo, nascido na cidade de Garanhuns, além do Afogados, vestiu a camisa do 7 de setembro e também do Ipiranga. Mas é com a camisa da Coruja que ele fez história aqui no futebol de Pernambuco. Lembrando que ele fez parte do elenco que eliminou o Atlético Mineiro na Copa do Brasil. 2020, né? Campanha histórica do Afogados. Eliminou o Atlético Acreano na primeira fase e o Atlético Mineiro na segunda, né? Com grande participação do goleiro Aleph na disputa de pênaltis, o goleiro do Boné. E acabou eliminado na fase seguinte pela Ponte Preta. Inclusive, ele sempre nos acompanha. Um abração aí pro Aleph, ídolo do torcedor do Afogados. Mandar um abraço pro pessoal da agência Rai Comunica. Um alô para você, Matheus Lopes, Raíssa Luna. E também para o Tutu e a Aline, que estão nos acompanhando. Tricolores doentes. Esses tricolores aí do lado do Santa, né? Forte abraço para todos vocês. Um alô pro Rafael Araújo, produtor do programa Jogo Aberto. Tamo junto, Rafa. Valeu pela tua mensagem. Tá mandando um abraço para você também, Nivaldo Machado, curtindo a nossa transmissão. O Hugo Leonardo tá por aqui. Tem também a Karina Mirella, o Jonathan Nascimento, o Gustavo Azevedo pedindo um alô. Valeu, tamo junto. O José Rian parabenizando a nossa transmissão. São quase 90 mil dispositivos conectados. Eu nunca falei pra tanta gente assim, viu? Muito obrigado por essa audiência. Deixa o like, se inscreve. Só os inscritos podem comentar em nosso chat ao vivo. Chegamos agora aos 110 mil inscritos. Pra nossa meta de hoje faltam 5 almas caridosas. 5 mil almas caridosas pra se inscreverem na TV FPF. Vem João Diogo. Ele esperou a ultrapassagem do Totti, preferiu o João Pedro. Agora sim, Totti tentou a devolução com o João Diogo. O alemão chega por ali e consegue afastar. E agora a falta, que pertence ao Santa no campo de ataque, quando vamos chegando aos 30 minutos desse primeiro tempo, Nivaldo.
30 minutos em que o Santa foi melhor do que o Afogados, mas logo depois de ter feito o gol, deu um cochilo, né? Permitiu que o Rodrigo entrasse depois de uma excelente enfiada do meia Fernandinho para empatar o jogo, mas foi praticamente a única chance do Afogados nesse primeiro tempo, né? O Santa vai tendo mais produção ofensiva, mas não vai conseguindo converter as chances que vai criando. E por reclamação, o alemão recebe o primeiro cartão do jogo. Acho que era isso que você ia informar, não era, Davi? Correto, Bruno Noblat, primeiro cartão do jogo para alemão, camisa número 8 do Afogados. A parada pode ser crucial para o Santa, como já foi nesse primeiro tempo. Para você que chegou agora, o Paulo César de cabeça fez 1-0 para a Cobra Coral e a Coruja do Sertão empatou com o gol do Rodrigo. Dois jogadores do Santa na cobrança. Vem o levantamento para a área. Essa bola passou por todo mundo e é escanteio. Tá reclamando o Danilo. É escanteio para o Santa. Alemão, que levou amarelo, era um dos artilheiros do Afogados no campeonato com 2 gols, mas agora Rodrigo se isolou, né? Chegou o terceiro dele na competição pela Coruja. E é o primeiro cartão amarelo do Alemão na competição. Para um volante é uma boa marca, né, Noblat? Pois é. Noblat, esse é o 19º cartão do Afogados na competição, o primeiro do Alemão. É escanteio para o Santa, de novo o Caio Melo. Ele faz o levantamento, Danilo acabou dando um soco estranho na bola. E ela saiu em tiro de meta, que pertence à Coruja. TV, FPF, Bet Nacional, futebol pernambucano passa por aqui. Acompanhe a Federação Pernambucana de Futebol nas redes sociais. Adicione @FPFPE e saiba tudo do Campeonato Pernambucano 2024. É isso aí, fornece seu like e se inscreve. Estamos chegando à marca dos 115 mil inscritos no nosso canal oficial aqui no YouTube. Já estamos bem pertinho agora de chegar a 111 mil. Quando você vê o replay da jogada, o Danilo saiu de soco. Essa bola desviou em alguém do Santa e foi para tiro de meta. Esses escanteios aqui pela esquerda com Caio Melo estão levando perigo, né? Foi assim que o Santa marcou o primeiro gol e quase marca o segundo ainda nesse primeiro tempo. Na cobrança, Pacajus. Faz o passe com o Fernandinho. Ele que deu uma linda assistência para o gol do Afogados, agora foi desarmado. Esse é Jordan. Faz o levantamento, muito forte. Bola sai em tiro de meta para o Santa. E me parece que o torcedor começou a vaiar o goleiro William. E o Paulo César também está sendo vaiado aí, Davi Vasconcelos. Você está à beira do campo. Agora é uma mistura, né, de vaias e aplausos aos jogadores de defesa do Santa. Exato, Bruno Noblat. A parte das sociais aplaudiu. A torcida ali no escudo vaiando, um pouco mais indignada com o goleiro tricolor. E agora a torcida do Santa volta a apoiar. Juan Tavares domina, jogou, olha onde está o Totti, no meio campo, tabelou com o João Diogo. João Diogo recebe, toca no meio, de novo João Diogo faz o levantamento na área, bola perigosa, vai sobrando, Thiaguinho dominou, tocou para trás, a finalização uma, duas vezes, não pega em cheio o jogador Coral, e ela fica nas mãos do Danilo. Era o Lucas Siqueira que estava chegando por ali. Quando você vê a estatística de passes errados, 30 do Santa e 28 do Afogados, vamos ver esse replay. Pacajus não conseguiu afastar. O Thiaguinho tocou para trás e tentou finalizar uma, duas vezes o Lucas Siqueira. Não pegou em cheio na bola, Nivaldo. Boa chance que o Santa teve agora, desperdiçada, né?
depois da falha do Felipe Pacajus em afastar a bola. Thiaguinho ajeitou para Lucas Siqueira, que vem de trás, mas ele não conseguiu finalizar em nenhuma das duas tentativas, facilitando a vida do goleiro Danilo. Lá vai o Santa de novo para o campo de ataque. 35 minutos do primeiro tempo. Caio Melo faz mais um cruzamento para a área. A bola vai sobrando. João Pedro mais atrás com João Diogo. Pegou mal na bola. É só tiro de meta para a Coruja. Mandar um abraço especial para Natália Sá Macedo, que está nos acompanhando com a família. Jornalista está aqui também deixando mensagem. Muito obrigado. O Felipe Silva participando. O Renato Vasconcelos. O Hugo Leonardo. A Ana Flávia pedindo aqui um alô para a mãe. São muitos comentários aqui. Fica difícil da gente ler todos simultaneamente, mas muito obrigado. E também apareceu na tela a porcentagem de posse de bola, que está 50-50, Nivaldo Machado. Curioso também. O placar do jogo mostra esse equilíbrio. Lançamento para o Thiaguinho. Pode falar sobre isso agora, Nivaldo. E curiosamente, a gente observava nos primeiros 10, 15 minutos um domínio quase absoluto do Santa. E quando eu comentava, né, que o Santa empurrava o Afogados para o seu campo de defesa, Davi nos alertava que lá na beira do campo o Pedro Manta estava reclamando dos atletas, né? Muitas vezes o torcedor pensa que é a orientação do técnico, mas não necessariamente, né? Depois disso, a gente pôde perceber um Afogados mais presente no campo de defesa do Santa, e um dos reflexos dessa evolução do Afogados no jogo, além do gol, né, é o equilíbrio também na posse de bola. E vem mais Santa. Caio Melo tentou o lançamento, afastou Everton Luiz. Esse é o camisa 5, Jordan. Santa esse ano tem a maior média de público desse campeonato pernambucano 2024. Alemão abriu na direita, bom passe, Pacajus fez o cruzamento rasteiro, afastou Rafael Pereira. O Santa vai tentar agora sair num bom contra-ataque. São 4 contra 4. O passe, Thiaguinho, pela esquerda, faz o cruzamento. O desvio no meio do caminho. Ela fica tranquila nas mãos do goleiro Danilo. E a informação com Davi Vasconcelos. Noblar. É que o Felipe Pacajus, no lance anterior, veio conversar com o Pedro Manta. Reclamou: tô ficando no mano a mano direto com o Thiaguinho. Pedro Manta pediu calma a ele e tá tentando organizar o lado direito da defesa do Afogados. E vem o Santa de novo com o Thiaguinho. Essa bola sobra agora com o Wesley. E a falta pra cima do Jordan. No lance anterior, João Diogo estava livre pela direita, né? Mas o Santa é tão acostumado a forçar o jogo pela esquerda que acabou insistindo uma bola em Thiaguinho. Aproveitar aqui e mandar um abraço para Rafael Machado, Amanda Martins, Humberto Vasconcelos, Lucas Burgos e Cássio Santos. Mandar um abraço para o Luiz Fabiano, José Paulo do Sertão está conosco, a Luca Carneiro também, Gabriel Gomes, o Carlos Alberto, a Viviane Silva. Muito obrigado a cada um de vocês. Vem, Totti. Já são 38 minutos do primeiro tempo. João Pedro dominou. Abriu, bom passe. Juan Tavares levantou a cabeça, fez o cruzamento. A cabeçada foi para fora. Subiu lá no alto Pedro Bortoluso, mas não conseguiu colocar essa bola na direção do gol, Nivaldo. Mais uma chegada do Santa pela esquerda. Dessa vez o lateral, Juan Tavares, né? Bom cruzamento. Acho que ficou um pouquinho alto ali para Pedro Bortoluso, que tentou chegar, mas cabeceou muito, muito embaixo, assim. A bola foi muito por cima. E agora tá caído por ali o Danilo Bala, camisa 3 do Afogados. Você aponta a câmera do seu celular para o QR Code no canto direito da sua tela e vá para o canal do WhatsApp da Federação Pernambucana de Futebol ficar bem informado. É só pegar o seu celular e apontar a câmera para o QR Code. Você vai receber
as principais informações do futebol pernambucano. Já são aqui 93 mil dispositivos conectados. Vai deixando o like e se inscreve. Só os inscritos podem comentar em nosso chat. Na última rodada da primeira fase, você vai acompanhar 3 jogos simultâneos na TV FPF Bet Nacional. Como eu falei aí, o canal do WhatsApp é só colocar a câmera do seu celular para o QR Code no canto direito da sua tela para ficar bem informado. Vem a coruja, o lançamento na esquerda, já subiu a bandeira. Dominou por lá o Danilo Bala. Já subiu a bandeira, está marcado impedimento do ataque do Afogados. Já passamos dos 111 mil inscritos. Vamos terminar o jogo hoje com 115 mil. Vamos embora que tem muita gente acompanhando a gente pela primeira vez. Paulo César. João Diogo. Levantamento pela direita. Vai conseguir boa jogada o João Pedro, mas acabou errando o passe. E na sequência, a falta do Pedro Bortoluso. Pedro Bortoluso, como você falou, Noblar, formado na base de São Paulo, profissionalmente, além do São Paulo, já defendeu Paraná, Guarani, Criciúma, jogou em Portugal, no Oliveirense, mais recentemente estava na Portuguesa. Ele que tem 27 anos e esse é o 8º jogo dele pelo Santa na temporada, já marcou 3 gols. E recupera bem a bola o Santa. Esse é Totti. Lucas Siqueira. Juan Tavares. Recua o jogo. Paulo César. Reta final de primeiro tempo no estádio do Arruda. Lançamento, Bortoluso. Esse é Totti. Santa vai tocando e o Afogados volta a marcar atrás do meio campo. Na sua tela, 42 minutos da segunda etapa. Lucas Siqueira fez bom passe. João Pedro na perna canhota, bateu pro gol. Ela vai sobrando com o Thiaguinho. E o Pacajus manda para escanteio. É escanteio para Cobra Coral aos 43 minutos do segundo tempo. As duas melhores chances do Santa no primeiro tempo nasceram de escanteios aqui pela esquerda com Caio Melo, né? Na primeira saiu o gol e na segunda quase gol sem querer também do Santa. E mais uma vez o Caio Melo na cobrança. A bola parada pode ser crucial no Arruda. E o Anderson Luiz Marques vai lá, diz que não quer empurra. Já tem jogador caído do Afogados, inclusive, antes da bola ser alçada na área. É o Alemão, camisa 8, que tá por ali. Alemão que em 6 jogos até aqui já marcou 2 vezes pro Afogados. Tem 23 anos, formado na base do Náutico, já jogou também nos Emirados Árabes. Caio Melo faz a cobrança por baixo. É mais um escanteio. O torcedor que estranhou o nome do Pacajus é Felipe Pacajus, o camisa 22 do Afogados, lateral direito. Alemão. O Caio Melo faz o cruzamento, o desvio. Já foi marcado uma falta na pequena área. Falta que pertence à Coruja. TV, FPF, Bet Nacional. Futebol pernambucano passa por aqui. Acompanhe a Federação Pernambucana de Futebol nas redes sociais. Adicione @FPFPE e saiba tudo do Campeonato Pernambucano 2024. É isso aí, vai deixando o like, vai se inscrevendo. Quase 100 mil dispositivos conectados nessa segunda-feira.
Noblar? Oi, Davi. Mais 4. E nós vamos até os 49 minutos desse primeiro tempo. Placar justo, Nivaldo, na tua opinião? Noblar, dá pra dizer que é justo. Se tivesse que ter um vencedor, seria o Santa, mas também não dá pra dizer que o volume foi tão grande a ponto de ser injusto um placar de empate, porque o Afogados deu uma equilibrada no jogo, né, do meio do segundo do primeiro tempo em diante, principalmente depois da marcação do gol. Mas eu acho que dá pra dizer que é justo, sim, esse empate. Não houve tanta superioridade do Santa a ponto de justificar um placar diferente, apesar de o Santa ter sido, sim, um pouco melhor nessa primeira etapa. E para você que está chegando agora, os gols do jogo. Paulo César fez o primeiro do Santa. E aí o Rodrigo vai deixar tudo igual para Afogados. Ele que passou pelo goleiro William. E deixou tudo igual no Arruda. Os gols foram aos 20 e aos 25 minutos desse primeiro tempo. Eu acredito que por conta dessa saída, talvez, do William, né, Noblar? Que ele saiu de vez no atacante, foi driblado. Talvez por isso a torcida do Santa tenha pegado um pouco no pé dele. E deu uma vaiada em algum momento aí dessa primeira etapa. Mandar um alô pro Ricardo Pai e pro Ricardo Filho em Paulista. O Afonso Luiz está em Venturosa nos acompanhando. Muito obrigado por cada comentário de vocês em nosso chat. Já estamos com 46,5 desse primeiro tempo. E agora a falta para cima do Bortoluso. O Gilvan mandou mensagem aqui dizendo que o Santa tá sentindo muita falta do Matheus Melo. Era uma coisa até que se esperava, né, Nivaldo? Sem dúvida, Noblar. Um jogador que foi fundamental no Santa até aqui na temporada. Um articulador que, além de... Vamos ver esse lance. João Diogo puxou pro meio. Bateu, foi travado na sobra. Outra finalização travada do Bortoluso. Juan Tavares tentou a tabela. E aí o Pacajus manda para fora. Eu falava que além de dar assistências para gols, tem 3 assistências o Matheus Melo na temporada, ele também começa jogadas, né? Muitas vezes ele aciona os pontas que encontram alguém para finalizar dentro da área. E agora tá marcado o tiro de meta que pertence à Coruja aos 47 minutos desse primeiro tempo. Valeu, André Gomes, tamo junto. O Rafael tá participando, o Wellington José, o Jobson Chaves, o Matheus Martins, o Valber também tá conosco, Danilo Lima, o Marcos André. Pessoal já dando aquela cornetada aí. Como opinião desse primeiro tempo, o torcedor do Santa não tá feliz com esse resultado. Por outro lado, Nivaldo, o fator do Afogados já entrar nesse jogo com a permanência na elite, parece que o time tá um pouco mais leve, tá como franco atirador. Claro que tá buscando uma vaga aí na segunda fase do estadual. Como a gente falou no início do jogo, Noblar, o empate é interessante pro Afogados, porque ele leva a decisão da classificação para a última rodada com o mandante diante do Maguari, no confronto direto, né? Então, analisando os dois cenários, o jogo... Vamos ver agora, o Totti faz o levantamento... Pega o goleiro Danilo, pode completar, Niva. Analisando os dois cenários, entre enfrentar o Santa no Arruda e enfrentar o Maguari como mandante, provavelmente o Afogados está apostando mais fichas em vencer na última rodada. Então, não é nada mal para ele segurar esse empate aqui no Arruda. E no momento em que o Anderson Luiz Marques aponta o centro de campo, fim da primeira etapa, 1 para o Santa, 1 para o Afogados, mistura de vaias e aplausos no Arruda. Você vai vendo aí o Juan Tavares, lateral esquerdo. Ele que é muito parecido com o Yuri Alberto, né? Desde que ele chegou, o torcedor do Santa brinca com isso. Mas ele realmente lembra o atacante do Corinthians. Jogadores vão saindo de campo nessa primeira etapa. Ficar no aguardo que o nosso Davi Vasconcelos vai tentar entrevistar um jogador de cada lado. Enquanto isso, mandar um alô para Edivan de Caruaru, que está nos acompanhando junto do filho Heitor. Abraço para você, Edivan. Noblar? Oi, Davi.
Tô aqui com o Rafael Pereira, zagueiro e capitão da equipe do Santa Cruz. Rafael, primeiro tempo equilibrado, o Afogados tentando surpreender no contra-ataque, mas o Santa Cruz com muita posse de bola no campo de ataque, mas com dificuldade, esbarrando na linha de 5 ali que o Afogados está fazendo. Qual a sua análise dessa primeira etapa e o que fazer no segundo tempo para conquistar os 3 pontos? É isso que está acontecendo, né? A gente está propondo, está tendo a posse de bola, eles estão fechados para tentar explorar o contra-ataque, então a gente tem que ter atenção redobrada para que a gente não perca a posse da bola, né? A gente finalize as jogadas, assim a gente não dá o contra-ataque, que é o que eles querem. Então agora voltar para o segundo tempo ligado para que isso não aconteça e que a gente possa conseguir fazer os gols, conseguir a vitória se Deus quiser. Obrigado, Rafael. Já eu trago o Everton Luiz. Ele já está aqui, Noblar. Fica à vontade, então, Davi Vasconcelos. Zagueiro de um lado, Everton, zagueiro do outro. Primeiro tempo de forma positiva para a equipe do Afogados. Está conseguindo propor, colocar sua ideia, principalmente na questão do contra-ataque. Mas como consertar os erros do sistema defensivo, principalmente a bola aérea do Santa Cruz, que vem sendo muito perigosa, e buscar o gol da vitória na segunda etapa? Primeiro, ressaltar o primeiro tempo da equipe, né? Eu acho que nós sabemos da dificuldade que é jogar aqui no Arruda, jogar contra a boa equipe, bem treinada de Santa Cruz. Mas nós trabalhamos forte também, nós estamos preparados. Acho que todos que estão assistindo o jogo estão vendo uma equipe que está jogando, não está sendo desleal. Mas, como você falou, a gente trabalhou muito essa bola parada, cometemos novamente um erro. Mas se erra um, erra todos. Então agora é conversar para que a gente possa voltar para o segundo tempo e buscar esse gol da vitória. Obrigado, Everton. É com você, Noblar. Maravilha, aí foi o Davi Vasconcelos, entrevistou o Rafael Pereira e também Everton Luiz, respectivamente, os dois camisas de número 4 de Santa e também de Afogados. Intervalo de jogo tá chegando, a gente vai organizar para passar os melhores momentos para o torcedor. Você que chegou agora, não viu o que de melhor teve nesse primeiro tempo de, por enquanto, Santa 1, Afogados 1. E claro, vai ter muita interação com o nosso chat que tá bombando. Mesmo no intervalo, são 77 mil dispositivos conectados. Vou pedir até a sua ajuda, viu, Nivaldo Machado? O pessoal tá lhe elogiando aí no chat. Pra você falar também com o torcedor, ler algumas mensagens nesse intervalo de, por enquanto, Santa Cruz 1, Afogados 1. Vamos lá, um jogo que... vale, como a gente falou no início, né? Vale muito para as duas equipes. Primeiro para o Santa, para conseguir uma melhor classificação nessa primeira fase, mirando uma vaga na Série D de 2025. E para o Afogados, porque é um jogo que pode condicionar muito a disputa de uma classificação para a última rodada. E as duas equipes entraram firmes nos seus propósitos, né? O Santa Cruz, nos primeiros 10, 15 minutos, empurrou muito o Afogados para o seu campo de defesa. Gerou até uma crítica, né, uma reclamação do técnico Pedro Manta, como o Davi bem colocou para a gente durante a transmissão. E depois disso, o Afogados começou a sair mais para o jogo. Mesmo tendo saído mais para o jogo, quem abriu o placar foi o Santa, né? Gol de cabeça do Paulo César, depois do escanteio cobrado pela esquerda por Caio Melo. Isso foi aos 20 minutos da primeira etapa. E apenas 5 minutos depois, o Afogados já deixou tudo igual. Fernandinho mostrando muita visão de jogo. Enfiou uma bola pela esquerda, né? Entrando na área em diagonal, o atacante Rodrigo deixou tudo igual, numa saída que foi criticada, né, de certa forma, pela torcida do Santa, do goleiro William, né? Ele saiu de vez no atacante, o atacante acabou tirando ele com certa facilidade do lance e tocou para o gol vazio, e esse placar de 1-1 permaneceu, né? Nos últimos minutos da primeira etapa não houve mais nenhuma grande chance das duas equipes, apesar do Santa ter finalizado mais, inclusive de fora da área, que é uma arma que o Santa tem utilizado ao longo do campeonato. Já fez gol assim com Caio Melo contra o Porto. Já teve gol que saiu de rebote também, de chute de fora da área, tanto contra o Sport, contra o Flamengo de Arco Verde também. Mas hoje não rendeu muitos frutos ao Santa, que acabou chegando mais na bola parada, principalmente nos escanteios pela esquerda, cobrados por Caio Melo. Maravilha, Nivaldo Machado. Tem muita gente nos acompanhando. Mandar um alô para o Matheus Martins. Tem também o André Valença, o João Vitor. Tem mais aqui o Nino Axel pedindo um abraço pro Bruno e pro Gabriel, que são os filhos dele. O Jânio Siqueira, torcedor do Afogados. O Tomás Correia pedindo um alô pros filhos Adrian e Laura. Estamos acompanhando em Maceió, tamo junto, valeu.
a Miriam Alves também, torcedora do Santa. Muito obrigado a cada um de vocês que estão deixando a sua mensagem. A gente vai fazer uma rápida pausa. É bem rápido mesmo, daqui a pouco voltamos com os melhores momentos e muita interação com o melhor chat que está aqui com mais de 70 mil dispositivos conectados da TV FPF Bet Nacional. Porque o futebol pernambucano, ele passa por aqui. E aí, tá com sorte hoje? Sorte nada. Conhecimento, né? Sim. Anota aí. Eu vou profetizar o jogador que vai marcar o primeiro gol. Ai, papai. Profetizei. Bet Nacional, a bet dos brasileiros. Profetize na bet. E aí,
Tá com sorte hoje? Sorte nada. Conhecimento, né? Sim. Anota aí. Eu vou profetizar o jogador que vai marcar o primeiro gol. Ai, papai. Profetizei. Bet Nacional, a bet dos brasileiros. Profetize na bet. Torcedor pernambucano, já estamos de volta com imagens do Arruda. Intervalo de jogo, por enquanto, Santa Cruz 1, Afogados também 1. Vamos passar para vocês os melhores momentos dessa partida. O Santa fez 1-0 com o gol do Paulo César, mas em sequência o Rodrigo deixou tudo igual para a Coruja. Melhores momentos e a sua análise, Nivaldo Machado. Primeiro tempo em que o Santa se impôs nos primeiros minutos, mas aos poucos o Afogados foi entrando no jogo. Mesmo com essa entrada no jogo do Afogados, quem abriu o placar foi o Santa Cruz, né? A gente vai ver aí no escanteio cobrado por Caio Melo, o Paulo César fechando na primeira trave para estufar as redes do goleiro Danilo e abrir o placar. Parecia que o Santa ia se impor mais, controlar mais o jogo, mas rapidamente o Afogados chegou ao empate aí nessa bola enfiada por Fernandinho pela esquerda, que o Rodrigo passou pelo goleiro William, né? Driblou o goleiro William, até com certa facilidade, podemos dizer, e tocou para o gol vazio, para deixar tudo igual no placar. O placar ficou mais interessante para o Afogados, que passou a, de certa forma, dosar, né? Controlar um pouco mais essa posse de bola, e o Santa voltou a insistir no escanteio com o Caio Melo, quase marcou aí um gol, que seria, de certa forma, sem querer aí. E seguiu o Santa tentando pelas laterais. E como a gente comentou, né, em certo momento da primeira etapa, no Abla, o Santa tem sentido falta de Matheus Melo, que tem sido um destaque do Santa, né, o articulador, camisa 10, que não só dá assistências, como também aciona bastante os pontas para mais finalizações dentro da área. A análise do Nivaldo Machado, que está nos comentários desse jogo de hoje. Santa, um também para o Afogados, jogo que encerra a oitava rodada do Campeonato Pernambucano 2024, Bet Nacional. Tem muita gente aqui acompanhando. Queria mandar um alô mais do que especial pro Arthur Elias, ele que tem apenas 7 anos, Nivaldo Machado, e ele está pela primeira vez no estádio. Ele está no Arruda hoje, está radiante acompanhando o jogo do Santa, mas está também ligado pelo YouTube na transmissão da TV FPF. Um forte abraço para você então, Arthur Elias, de apenas 7 anos. O alô tá dado aí pro Arthur Elias. Quem tá aqui com a gente também, Nivaldo, é muita mensagem, tá? Vou tentar ler o máximo que eu puder. Mas em Timbaúba tá o Rui Lucena, tá junto com a sua neta Maria Luísa. Muito obrigado pela audiência. Muitas crianças também acompanhando a TV FPF Bet Nacional nessa segunda-feira. Aproveita para deixar sua mensagem, fornece o like e se inscreve. Só os inscritos podem comentar ao vivo em nosso chat. Faz feito aqui o Igor Leandro, que tá aqui acompanhando. Tem o Matheus Martins, o Gleison Luiz, o Márcio Almeida pedindo um abraço para o pequeno Josué Bernardo. Tem o William Américo participando no Rio de Janeiro. O Marcos Antônio Júnior, grande transmissão. Abraço a todos. Ele é tricolor do Arruda de Jardim Paulista, em Pernambuco. Tem a Letícia Kelly participando também. O Alaís Silva com a gente, o Júlio César. Se eu for parar aqui para ler todos os comentários, eu vou ficar até o segundo tempo começar, viu, Nivaldo? Mas muito obrigado por essa audiência. Mandar um alô pro Yuri Teixeira, jornalista lá da Folha de Pernambuco. Tamo junto. Chico Silva, lá do Sertão, Serra Talhada, conosco também. Tem o George Lucas, nosso comentarista da TV FPF. Valeu! Nivaldo, se deixar aqui, eu vou ficar até Deixa amanhã. Deixa eu dar, viu, dois abraços aqui também, lá, que eles mandaram um comentário, né, no chat, mas na hora eu não vi. Eli Brito e Hugo Luiz também, um abraço para os dois que comentaram ao longo do primeiro tempo também. Maravilha, tem gente acompanhando a gente na Europa, como o Eldon Maciel, que está lá em Portugal com a gente. Tem outro pessoal nos Estados Unidos, um abraço para o Carlos Curado, que está sempre conosco. Cadu, ele que é goleiro aí profissional,
também tá acompanhando a gente. Tem no bairro da Jaqueira Eduardo Ventura, tamo junto, Dudu, valeu. O Lucian Rafael tá na Espanha, ó. Vocês estão de parabéns, transmissão show. O Albérico tá em Porto, Portugal. Tem o Ivan Gadelha, tem o Eric Luiz, o Rogério Feitosa, a Eli Brito que você falou aí, ó, mandou um abraço, Nivaldão, tamo junto. O José de Snoblar, hoje vai ser 2-1 Afogados, quero ver você cravar, viu, José? Tamo junto. Tem também aqui o Giovanni Silva em Porto de Galinhas, tem Eden Carlos, o Valdo Arruda, Anderson Henrique, enfim... Muito obrigado a cada um de vocês. É uma grande oportunidade a gente ter um jogo como esse entre Santa Cruz e Afogados. Espero que vocês estejam curtindo a transmissão da gente. E peço, é claro, aquela paciência. É o segundo jogo de um time, podemos dizer, grande da capital pernambucana que a gente transmite. Na última rodada se acompanhou Náutico 3, Porto 0. Hoje tem o Santa em campo no Arruda. Então pra gente é uma felicidade enorme ver o trabalho da TV FPF sendo protagonista nesse campeonato pernambucano. É pelo segundo ano consecutivo que todos os jogos do campeonato pernambucano têm transmissão, seja aqui pela TV FPF, seja pelo canal Gold, seja pela TV Globo. Então pra gente fazer parte disso é muito bacana, muito importante, e hoje sem dúvida é um dia que estamos quebrando recorde, Nivaldo, de audiência. Sei que pra você também, muito feliz da nossa parte de estar em um jogo como esse. Sem dúvida, Noblar, um recorde de visualizações simultâneas, recorde de inscritos, provavelmente recorde de visualizações totais também, ao fim da transmissão. Tudo isso possível graças, claro, ao trabalho de todo mundo que faz a TV FPF, mas também ao torcedor pernambucano, né? A gente sabe que é muito diferenciado em relação até aos demais torcedores do Nordeste, né, em valorizar o futebol local. Sem dúvida, Nivaldo. Então, muito obrigado. São mais de 60 mil dispositivos conectados. A gente vai chegar a 100 mil nesse segundo tempo e você vai ajudar a TV FPF deixando o like e se inscrevendo. Hoje vamos rumo a 115 mil inscritos em nossa TV FPF. Falta pouco para isso. Só depende de você, torcedor pernambucano. E o jogo segue em aberto, né? Pois é, o jogo segue em aberto, vai ter muita emoção para o segundo tempo, quando a gente vai vendo as equipes voltando para a segunda etapa. Aí o Thiaguinho, camisa 17, Coral, tem também o João Pedro. Daqui a pouco o Davi Vasconcelos vai falar para a gente se teve mudança nas equipes para esse segundo tempo de jogo. Por enquanto, 1-1, resultado... É melhor para o Afogados do que para o Santa nesse encerramento de oitava rodada. Nivaldo Machado, a princípio não teremos mudança nesse intervalo. Acredito que Pedro Mante esteja satisfeito, Noblar, com a proposta dele, né, de segurar um pouco o Santa. Apesar de o Santa, em algum momento do jogo, ter mais posse de bola, não deu tantas finalizações com perigo, né? Chegou, na verdade, com mais perigo nos escanteios cobrados pela esquerda com Caio Melo, mas que, de certa forma, não ameaçaram tanto assim a proposta do Afogados, que certamente é segurar um pouco mais o jogo e, se possível, sair nos contra-ataques. Coisa que conseguiu fazer uma vez, né, com o gol de Rodrigo, e vai segurando esse empate que, como a gente falou mais de uma vez na transmissão, para ele é interessante justamente porque leva para a última rodada contra o Maguari como mandante a condição de disputar sem depender de outras equipes. Noblar? Oi, Davi. Realmente sem mudança dos dois lados. O detalhe curioso é que a equipe do Afogados, os reservas, ficaram aquecendo durante o intervalo. Já o Santa Cruz desceu todo mundo para o vestiário. E vamos embora, porque já está na hora. Bola em jogo para o segundo tempo. Por enquanto, Santa 1, Afogados também 1. Gol do Santa foi do Paulo César aos 20 minutos da primeira etapa, e aos 25 o Rodrigo deixou tudo igual. O Joás aqui mandou mensagem, tamo junto, Joás, valeu, tá sempre conosco nesse início de segundo tempo. E tem o pessoal do grupo do WhatsApp aqui, que são os Massarandubas. Valeu, tamo junto. A galera mandou o print aqui, tá desde o primeiro tempo acompanhando a gente. Muito obrigado pela audiência. Eu acho que Massaranduba não é do tempo de Noblar, não, no Cacete Planeta. É, não. Massaranduba falava, eu vou dar porrada. Pois é, Nivaldo. Eu
mais novo, tá? Não tenho essa memória tão viva assim, mas eu acompanhava ainda quando criança. Vamos embora que o segundo tempo já tá em jogo, sem alteração nas duas equipes. Não mudou nem o Itamar Schulli, nem o Pedro Manta. Esse é o autor do gol, Paulo César. Totti fez o lançamento, o desvio de cabeça. Chegou na cobertura o Everton Luiz, mas o Anderson Luiz Marques marcou a falta. Chegou com excesso de força ali, cometendo a falta. Parece que ficou sentindo ali. Um choque mais forte. O Anderson Luiz Marques já mostra preocupação com os dois atletas, pedindo imediatamente a presença do departamento médico. Noblar? Oi, Davi. Só para corrigir, na verdade quem estava no lance por ali era o Arthur, camisa número 2 do Afogados, com o jogador do Santa Cruz na dividida. Aparentemente o Arthur levou a pior no lance. Então não era o Everton Luiz, era o Arthur Potiguar que está caído também. A falta que é muito perigosa para o Santa no começo da segunda etapa. Arthur Potiguar tem 29 anos, zagueiro, como o próprio nome sugere. Começou no futebol do Rio Grande do Norte e lá defendeu uma série de equipes, né? Palmeiras de Goiânia, Potiguar de Mossoró, Força e Luz, Globo, Alecrim. Em outros estados também, já jogou no Ceará, no Itapipoca, no Horizonte e no Guarani de Sobral. E na tela para você, os jogadores do Santa, que estão iniciando ali um aquecimento nessa segunda etapa. O Arthur Potiguar já levantou. Me pareceu que o outro que estava caído era o João Pedro, camisa 10 do Santa. Falta muito perigosa com 3 minutos da segunda etapa. Na imagem o Pedro Manta, experiente treinador de 61 anos, conquistou a Série A2 do ano passado com o próprio Afogados. E o Santa tem essa falta. Caio Melo tá ajeitando com carinho. O Thiaguinho tá próximo a ele também. Mais dois abraços aqui, Noblar, para João Paulo Trindade e para Paulo Neto, que tá assistindo a gente do Texas, viu, nos Estados Unidos. Maravilha, tá chegando ali o Lucas Siqueira. Ele saiu da bola e deixou o Juan Tavares. Juan Tavares com a perna canhota ou Caio Melo na perna direita? Noblar? Oi, Davi. Antes da cobrança de falta, trazer um detalhe. O Arthur e o camisa 10 de Santa Cruz, o João Pedro, estão aqui do lado de fora recebendo atendimento e tá um discutindo com o outro, um culpando o outro do lance por ali. É, estamos vendo na imagem agora o Arthur Potiguar e também o João Pedro. Falta muito perigosa para o Santa. Juan Tavares ou Caio Melo? Autoriza Anderson Luiz Marques. Expectativa no Arruda. Lá vai, Caio Melo autorizado, bateu pro gol, ela vai para fora. TV, FPF, Bet Nacional, futebol pernambucano passa por aqui. Acompanhe a Federação Pernambucana de Futebol nas redes sociais. Adicione @FPFPE e saiba tudo do Campeonato Pernambucano 2024. É isso aí, fornece o like, se inscreve. Somos mais de 80 mil dispositivos conectados. Vamos chegar hoje a 115 mil inscritos em nosso canal oficial da Federação Pernambucana de Futebol. Você pode apontar também a câmera do seu celular para o QR Code no canto direito da tela. João Diogo, no mano a mano. Ele conseguiu passar, João Diogo, cruzamento, espalmou Danilo! E na sobra a bola vai para fora! Teve duas vezes a oportunidade de fazer o segundo Santa. Na jogada do João Diogo você vê de novo o cruzamento rasteiro. A finalização foi do João Pedro, Danilo pegou e na sobra o Thiaguinho acabou finalizando na rede pelo lado de fora. Já começa o segundo tempo tentando uma pressão
o time da casa, Nivaldo. E o Santa, que usou muito o lado esquerdo pela primeira etapa, vem pela direita agora com o João Diogo. A finalização até saiu prensada, Noblar, mas teve muito reflexo o Danilo, né? Porque a bola já estava na pequena área, conseguiu ter reflexo e evitou o que seria o segundo gol do Santa. Vibrou bastante, inclusive, no fim do lance. É, daqui a pouquinho a gente vai ver essa vibração do goleiro Danilo, porque agora vem o Afogados no contra-ataque. Saiu com o pé esquerdo o goleiro William para afastar, e é escanteio para Coruja. A bola pegou um efeito ali, parecia que ia em lateral, mas acabou saindo em escanteio. E aí, no detalhe, o Danilo fez a defesa e olha como ele comemora. Parece que fez um gol aí o Danilo, que para ele valeu como se fosse. A gente costuma dizer, Noblar, que o pênalti defendido é como se fosse o gol do goleiro, mas nesse caso aí dá pra gente considerar, né? A finalização praticamente da pequena área, por mais que tenha sido prensada, exigiu um tempo de reação muito rápido, né? Do Danilo, que conseguiu se sair bem no lance e evitou o gol do Santa. A bola parada pode ser crucial agora pro Afogados. Tem o Wesley ou o Fernandinho. Vai o Fernandinho na perna direita. Afastou Lucas Siqueira. Sete minutos de segundo tempo. Recebe por ali o Rodrigo. Juan Tavares afasta. Arremesso manual para Coruja. Na verdade, arremesso manual para o Santa. Teve um desvio no jogador do Afogados. Vai se inscrevendo aí. Falta pouco para a gente chegar a 115 mil inscritos. Menos de 2 mil torcedores agora se inscrevendo na TV FPF Bet Nacional. Estamos chegando perto mais uma vez dos 90 mil dispositivos simultaneamente conectados. E aproveitar e mandar mais um abraço aqui agora para Fernanda Queiroz. E vem o Santa. Totti dominou. Faz o levantamento. Afastou Everton Luiz. E é escanteio pro Santa. Já saiu próximo ali da bandeirinha. Fiquei de olho no Clóvis Amaral para ver o que ele apontou. É escanteio pra Cobra Coral. A bola parada pode ser crucial pro Santa agora. João Pedro, na perna canhota, faz o levantamento. A cabeçada pro gol. Lucas Siqueira. Gol do Santa! Abraço, Pedro Bortoluso, que ele merece! Em mais um escanteio, quem cobrou dessa vez foi o João Pedro, camisa 10. E o Bortoluso fez o que o centroavante tem que fazer. Pedro Bortoluso cabeceia, ela desvia no Arthur Potiguar e mata o goleiro Danilo. Anota aí, torcedor do Santa, anota aí, Nivaldo Machado. Pedro Bortoluso, camisa 9. Para tirar o Santa do sufoco. Santa 2, Afogados 1, Nivaldo Machado. Quarto gol do Pedro Bortoluso no Campeonato Pernambucano. Assume a artilharia do Santa na competição. Na temporada ele está empatado com o Thiaguinho, porque Thiaguinho fez um gol na pré-Copa do Nordeste. E mais uma vez a bola parada do Santa funciona. Mais uma vez um escanteio. Se o primeiro gol saiu pela esquerda com Caio Melo, agora saiu pela direita com Juan Tavares. Com João Pedro, que cobrou justamente com a perna esquerda. E a informação à beira do campo com você, Davi. Noblar, substituição no Afogados logo mais. Vai entrar o camisa número 11, Jardel, para a saída do camisa número 3, Danilo Bala. Maravilha, vai sair o Danilo Bala com a 3 e entrar o Jardel com a 11. A primeira mudança do Pedro Manta. E o Santa agora tem espaço no contra-ataque. Vem o Thiaguinho. Ele é veloz. O camisa 17 colocou na frente. Na ponta. Faz o levantamento. Toque pro gol. O tricolor do Arruda. João Diogo. Gol.
João Diogo, que ele merece! Na puxada veloz de contra-ataque, o Thiaguinho levou pela esquerda. Fez um cruzamento com carinho, com açúcar, com afeto. E o João Diogo, de cabeça na pequena área, colocou no contrapé do goleiro Danilo. Anota aí, torcedor do Santa, anota aí, Nivaldo Machado. 11 minutos da segunda etapa, João Diogo faz, Santa 3, Afogados 1. Um contra-ataque puxado por Thiaguinho, que é o jogador que mais participa de gols do Santa nessa temporada. Foi a oitava participação dele em gols do Santa, contando, claro, um gol e uma assistência que ele deu no pré-nordestão. Agora já são 4 gols marcados e essa foi a 4ª assistência dele. E agora para o João Diogo, que marcou o 3º gol dele como centroavante, né? Posicionado no lugar certo. E agora já entra o Jardel, né? Como o Davi adiantou, no lugar do Danilo Bala, camisa 3. Faz 3-1, Santa, 2 gols em sequência. Solta a voz do torcedor no Arruda. Já já o Davi Vasconcelos vai falar pra gente. Oi, Davi. Noblar, detalhe curioso no gol, são as comemorações do Itamar Schulli. Correu junto com os jogadores, foi ali na bandeirinha do escanteio, vibrou com a torcida. E outro detalhe é que o Thiaguinho, na volta da comemoração, apontou para ele e disse: é seu, o gol é seu. É, o Thiaguinho deu assistência, comemorou com o Itamar Schulli. Santa 3, Afogados 1. E agora dá pro torcedor do Santa respirar um pouco mais aliviado com esses 2 gols logo no início, né, Nivaldo? Um pouco, né, Noblar? Você falou bem, porque a gente sabe que 2 gols de diferença em futebol não é garantia de nada. O próprio Petrolina, que a gente falava no início da transmissão, que cedeu alguns empates, chegou a abrir 2-0 contra o Afogados no Paulo Coelho e o Afogados buscou um empate, né? Então a gente sabe que 2 gols no futebol não são garantia de nada. Ainda faltam aí pouco mais de 30 minutos fora os acréscimos. Então o Santa tem que continuar ligado no jogo. Mas é claro que 2 gols de diferença é muito melhor do que 1. Então dá para o Santa respirar um pouco mais aliviado. Você falou bem, um pouco mais aliviado. E esse início de segundo tempo foi arrasador do Santa, né? Com 11 minutos, marcar 2 gols, foi certamente também uma ducha de água fria pro Afogados, que vai ter que correr atrás do empate agora, se quiser depender apenas das próprias forças na última rodada para garantir classificação ao mata-mata. E detalhe, Nivaldo, que com 8 rodadas, Santa Cruz jogou 8 jogos, nesse caso no Campeonato Pernambucano, só em um jogo não balançou as redes, que foi contra o Retrô. Que foi o jogo da 4ª rodada, mas foi a última vez que a equipe entrou em campo. No último meio de semana, placar de 0-0 naquela ocasião, mas o Santa marcou gols em todos os jogos. 2-0 no Maguari, 1-0 no Flamengo de Arco Verde, foi derrotado nos clássicos por 2-1 contra Sport e Náutico, e depois fez 3-1 contra o Porto e 2-1 contra o Petrolina. Então, um time que balança as redes com frequência, a Cobra Coral nesse pernambucano. E vem mais! A bola na esquerda pro Thiaguinho. Lucas Siqueira. Noblar. Já já informação com o Davi. Vem o Santa. Thiaguinho puxou pro meio. Pode bater pro gol. Essa bola vai pra fora. Bonita a finalização do Thiaguinho colocada. Passou com perigo à esquerda da meta do goleiro Danilo. A informação é com você, Davi. Esse foi o 4º gol marcado pelo Santa Cruz nos 15 minutos iniciais da segunda etapa. Já 2 gols no início desse segundo tempo para o Santa. Interessante também, Noblar, é que o Santa, que está na 4ª colocação, né, atrás de Sport, Retrô e Náutico, venceu todos os adversários que estão abaixo dele na tabela, né? Só perdeu pontos realmente para Sport e Náutico, com as 2 derrotas, e para o Retrô, que foi empate. As equipes do interior, né, tirando aí os 2 da capital e o Retrô, que é também de Camaragibe, na região metropolitana, o Santa venceu todas as partidas, tanto no Arruda como sendo visitante, né? No Arruda venceu Maguari, Flamengo, e agora vai vencendo Afogados, e fora venceu Porto e Petrolina. E vem o Pedro Bortoluso na esquerda, o cruzamento. Pegou forte na bola, ela vai se perdendo em lateral para a Coruja. Mandar um alô para o Silvio Dias, o Renan Dantas,
o Luiz Fabiano, o Gustavo Francisco, o Pedro Lacerda, o David Barbosa tá por aqui também. Mandar um abraço lá pro Janga, pra Carolina Fonseca e também pro Gustavo Henrique. Estão nos acompanhando nessa segunda-feira. E o pessoal da lanchonete, que delícia, o Cortez lá tá acompanhando a gente. Na cidade de Cortez, melhor dizendo. Aqui a produção já me ajudando a mandar muitos abraços nessa noite de segunda-feira. Será que dá pra eles mandarem um lanche de Cortez pra cá, Novla? Pois é, viu? A nossa produção aqui, o Wilson Júnior, que gosta de um lanche pós-jogo, o Renildo também, o Vaguinho, enfim. E aqui vem o Santa, Bortoluso de calcanhar. Essa bola vai passando. Everton Luiz afasta para escanteio. Tá meio atordoado agora o Afogados. Levou 2 gols no início da segunda etapa. Tá sentindo o golpe. Eu comentava no Black que o Santa foi melhor na primeira etapa, mas o Afogados, dentro da sua proposta, estava conseguindo fazer o que queria, né? Só que esse início de segundo tempo, com 2 gols sofridos em pouco mais de 10 minutos, realmente mudam toda a estratégia e certamente dão muita dor de cabeça aí pro Pedro Manta resolver. Sendo que ele foi pro intervalo com um empate, né? E agora, logo no início da segunda etapa, ele já tá com 2 gols de desvantagem no marcador. E mais uma vez escanteio pro Santa. Caio Melo na cobrança. Santa já fez 2 hoje de escanteio. Vai aumentando o tabu pra cima da Coruja, que nunca venceu o Santa. Caio Melo no levantamento. É mais um escanteio. Vai deixando o like e se inscrevendo. São mais de 90 mil dispositivos conectados. Faltam menos de 1.400 torcedores para a gente alcançar a meta de 115 mil nesse jogo que encerra a 8ª rodada. Se o Santa sente falta de Caio Melo, que é um jogador que bota muita bola no chão, Noblar. Hoje foram, além dos dois Matheus gols... Matheus Melo. Caio Melo tá jogando. São 2 gols de escanteio e o outro também foi de cabeça, né? Mas no cruzamento com bola rolando. E o Anderson Luiz Marques vai lá na pequena área, conversa com os jogadores. A nossa câmera já pegou aí o Everton Luiz sentindo alguma coisa. Não sei se ele vai ter condição de continuar na partida. João Pedro no levantamento. Essa bola passa por todo mundo. Noblar. E vai pra fora. Oi, Davi. Caiu. Everton Luiz está caído no chão. Pedro Manta já chamou seu assistente técnico. E o Afogados tem 5 jogadores no aquecimento. Deve precisar mudar. E a saída do capitão Everton Luiz. É, a nossa câmera aqui, a produção da TVI, não perde nada. Eu falei para você agora. O Everton Luiz está com cara de dor lá dentro da área. Depois do escanteio, ele caiu. E não deve permanecer em campo o experiente zagueiro da Coruja. Você falou bem, Noblar, um zagueiro experiente, um dos mais experientes em campo. Tem 36 anos, já rodou muito na região sul, defendeu Caxias, Marcílio Dias, Brusque. Aqui no futebol pernambucano, em 2014, defendeu Central. Mais recentemente também esteve no Caruaru City, no Petrolina. E já defendeu Afogados em 2021 e retornou em 2023. E do outro lado, você falou de experiente, tem o Rafael Pereira com 39 anos. Tem uma carreira muito longa aí. Poderia ser uma das zagas mais experientes aí se jogassem juntos o Rafael Pereira e o Everton Luiz. Sem dúvida, Noblar. E Rafael Pereira, que tem a curiosidade, antes de defender o Santa, ele já defendeu tanto o Sport quanto o Náutico. Então ele completou aí o trio de ferro da capital pernambucana. São poucos jogadores, né, que jogam nos três. Um dos mais emblemáticos, certamente, é Carlinhos Bala, né? Sem dúvida alguma. E a informação com o Davi. Vem o número 14, Ítalo, na vaga do Everton Luiz. Everton Luiz saindo com a camisa de número 4 e entrando 14, Ítalo. E aí o detalhe, como não teve mexida no intervalo, o Afogados mudou 2 vezes, mas com 2 paradas. Quando for mudar de novo, vai ter que fazer, se quiser, ao todo as 5 mudanças, vai ter que mexer 3 vezes seguidas o Pedro Manta. Exatamente. Esse é Jordan. Wesley faz bom passe no meio com o Rodrigo. Fernandinho com Wesley. Ele jogou na área,
E tranquilo, tranquilo, agora recebe os aplausos, né? Tá vencendo, aí o torcedor fica mais feliz para poder apoiar o goleiro depois de ter tido algumas vaias na primeira etapa pro arqueiro William do Santa Cruz. Ganhar é o céu, né, Noblar? O Santa foi eliminado no, na pré-Copa do Nordeste com... dá pra dizer com falha, né, do goleiro André Luiz, que hoje tá no banco. Mas no jogo seguinte, no Arruda, quando o Santa venceu, quando ele fez uma boa defesa, a torcida imediatamente o apoiou. Então o torcedor é passional, né? O jogador tem que entender isso, que não é nada pessoal, não é nada direcionado a um atleta específico, mas sim ao resultado, né? O resultado dita muito aí qual é o comportamento do torcedor no jogo. E vem o Afogados com o Pacajus, fez o passe dentro da área, Pacajus bateu pro gol! A bola fica na marcação do Santa. Desceu bem agora o Afogados pela direita. Tem um escanteio para bater. E ela sai em escanteio. Que foi pela esquerda. O Felipe Pacajus está se apresentando por lá na cobrança. Um alô para o Ivanildo Filho. O professor João Sobrinho está acompanhando. O Jonathan Santana. O Jadson Matias. O Carlos Moraes. E aqui tem um Afogados no ataque. O cruzamento para a área. Bola ficando nas mãos do goleiro William. Na imagem voltando por ali, o Arthur Potiguar. E a torcida começa a gritar: "Ão, ão, ão, meu goleiro é paredão." Após a participação do goleiro William nesse escanteio. Do inferno ao céu, dois gols depois. Pois é. Com 23 minutos dessa segunda etapa, Rodrigo recebeu, fez o passe, alemão, deixou, Pacajus bateu pro gol e pega mais uma vez o William. Sem dar rebote, foi bem o goleiro do Santa. Foi bem porque às vezes essa bola quando quica dificulta muito a defesa, né? Ele, só confirmar, ele antecipou o kick, né? Foi um pouquinho antes do kick da bola. Se ele tivesse um passo atrás, talvez se complicasse bastante para fazer essa defesa e fosse até difícil de encaixar. Essa bola vai saindo pela esquerda. Mais um jogador do Afogados está no chão. Me parece que é o Jordan. E vem o João Diogo. E agora sofreu a falta o João Diogo. O Anderson Luiz Marques mostra o cartão amarelo. O cartão amarelo foi pro Jordan. Tem que ver quem tá caído no chão. É o Wesley, camisa número 6. Que o Davi Vasconcelos, que tá melhor colocado do que eu, já passa a informação que o Wesley tá sentindo o camisa 6 da Coruja. E o Jordan foi... aplicou um carrinho violento ali, né? Realmente bem aplicado o amarelo pelo Anderson Luiz Marques. João Diogo ficou na bronca no momento ali da falta também. Mandar um alô pro Gustavo Francisco, também pro João Alfredo, o Alessandro Santos. A Mari Marcelino tá por aqui, o José Marcelo. Você que tá chegando, acompanhando a gente pela primeira vez, deixa o like, se inscreve. Só os inscritos podem comentar no nosso chat e mandar a mensagem de onde você tá nos acompanhando. Nesse momento faltam menos de 1.000 inscritos pra gente alcançar a nossa meta dos 115 mil. Estamos ainda na metade desse segundo tempo. E o Santa vai ter essa cobrança de falta. Vem uma jogada ensaiada por ali. Dois jogadores na frente da bola para dificultar a visão tanto da barreira quanto do goleiro Danilo. Agora o Totti saiu da bola, né? Ele tá voltando agora. Lá vem o Santa em busca do quarto gol. Jogada ensaiada. Vai o João Pedro no levantamento. Teve desvio do Palominha. É escanteio pro Santa. Palominha que não apareceu Noblar. Muito hoje, né, Noblar? Um jogador muito acionado, mas ele não apareceu. Vai, Davi. E o João Pedro ficou na bronca com o Bortoluso. Reclamou com ele, dizendo que era para ele se movimentar e atacar a bola na segunda trave. A jogada ensaiada aí, o João Pedro ficou na bronca então
com o centroavante do Santos, o Bortoluso, que chegou a 4 gols hoje e agora divide a artilharia do estadual com o Giva do Retrô. Se tem escanteio para o Santa desse lado, tem o Caio Melo na cobrança. Na perna direita. Dessa vez cobrou por baixo, a bola vai sobrando. Ela vai ficando com o Afogados, que liga o contra-ataque. Rodrigo, ele contra o Totti, ele faz o passe. E a bola fica tranquila nas mãos do goleiro William. E você escutou, né? Em alto e bom som os aplausos ao goleiro do Santa, no qual a torcida coral vai incentivando nesse segundo tempo. Nada como um placar favorável. E agora tem jogador do Santa caído? Tá me parecendo o Thiaguinho. Isso mesmo. Valeu, Davi. Vai deixando o like e se inscrevendo. Faltam menos de 700 torcedores pra gente alcançar a marca dos 115 mil nessa segunda-feira. Você pode também apontar a câmera do seu celular para o QR Code que está no canto direito da tela. Você vai lá, aponta a câmera e vai receber todas as informações do futebol pernambucano em seu WhatsApp. É muito fácil, aponta a câmera do seu celular para o QR Code e vai receber todas as informações do nosso futebol em primeira mão. Estamos chegando à marca dos 28 minutos do segundo tempo. Receba as novidades do futebol pernambucano no seu WhatsApp. É só apontar a câmera do seu celular para o QR Code que está aparecendo aí na tela. O QR Code que está no seu cantinho direito da tela é que vai lhe levar para o site da Bet Nacional. Lateral para o Santa. Já cobrado. Thiaguinho de volta. Juan Tavares. João Pedro. Thiaguinho já voltou para o campo. Juan Tavares tentou o chapéu. Foi desarmado por Alemão. Santa vai brigar por ela. Alemão. Ganha na bola mais uma vez o camisa 8. Só que erra o passe. Bem no lance o Juan Tavares. E agora fica esse jogo de perde e ganha. Falou tudo, Noblar. Realmente a bola trocou de lado ali várias vezes. E a tentativa por vai ali. Vai mudar. Era. O Jardel. Sai o camisa número 10, Fernandinho. Para a entrada número 20, Robinho, no Afogados. E também vai entrar o camisa número 16, James Dean. Já confirmo quem vai sair. É o 5, Jordan, já amarelado. Então, duas mudanças no Afogados deixaram o campo camisa 5, Jordan, e o 10, Fernandinho. E aí, só confirmando, né, o que Noblat tinha falado, como foi a terceira parada do Pedro Manta para substituir, e ele não usou a quinta substituição, agora não vai mais poder usar. Vai ficar com uma substituição pendente, realmente, o Pedro Manta. E vem o Afogados pela esquerda com o Wesley. Tá agora mais na área tanto o Rodrigo quanto o Jardel, camisa 11. Então James Dean e Robinho estão em campo na Coruja. Noblar. Oi, Davi. Agora vejo o Santa Cruz mudar. Vem o camisa 15, Henrique, e o 16, João Victor. Daqui a pouco vai mudar o Itamar Schulli. E essa bola tá na área, mas já tem falta por ali. Falta do Rodrigo. Bola que pertence ao Santa. Então daqui a pouco tem o camisa 15, Henrique, e o 16, João Vitor. As primeiras mudanças do Itamar Schulli aos 30 da segunda etapa. Segurou bastante, né, Noblar? Considerando que ele tem 5... São 15 minutos aí tirando os acréscimos para ele fazer as outras três. E Nivaldo, vou até aproveitar esse gancho dele estar fazendo só mudanças aos 30 para daqui a pouco te perguntar algo que é uma crítica
do torcedor do Santa. Vamos ver esse ataque. João Diogo já fez o dele hoje. Lá vem na velocidade do camisa 7. Mais atrás, João Pedro na perna canhota. Bateu pro gol e foi por cima. Torcedor do Santa e muita gente aqui da imprensa esportiva fala que o Santa cai de rendimento na segunda etapa. É uma equipe que não consegue muito manter o seu ritmo de jogo. E hoje se mostrou um time bem fisicamente, né? Vamos primeiro confirmar essas mudanças? Porque tá saindo o Thiaguinho, camisa 17, e entrando o João Vitor, camisa 16. E o Henrique com a 15 vai entrar na vaga do Caio Melo, que vai saindo muito aplaudido. Mas hoje foi diferente, o Santa fez dois gols na segunda etapa e até os 30 minutos o Itamar Chuli não necessitou de mudar na sua equipe. Talvez seja uma boa oportunidade do torcedor do Santa ver esse jogo e uma possibilidade nova, que a equipe esteja talvez melhorando fisicamente para a sequência da temporada. Pode ser uma virada de chave, né, Noblar? O Santa que vinha sendo criticado por esse ponto, mas hoje, rigorosamente, não se pode falar isso. O Santa foi até melhor na segunda etapa, não à toa, que construiu a vitória justamente no segundo tempo, marcando dois gols nos minutos iniciais. E mesmo a gente já tendo passado dos 30 da segunda etapa, e o Santa só agora fazendo as duas primeiras alterações, o Tricolor segue melhor na partida e o Afogados vai tendo muita dificuldade de sair. E vem mais uma vez o Santa pela esquerda, tentando o quarto gol. Vem o levantamento para a área, saiu por ali o Danilo para ficar com ela. Tem pressa o Afogados querendo pelo menos um empate. Esse resultado vai colocando o Santa com 16 pontos na tabela de classificação e deixando o Afogados com 7. A informação com o Davi. Noblar, o Henrique Lordelo, que entrou com a camisa número 15, ele já tem passagens pelo São Bernardo de São Paulo e também pelo Goiás. Ele foi apresentado no Santa Cruz no dia 29 de janeiro, foi um dos últimos reforços a serem oficializados no Tricolor. ...33 minutos da segunda etapa, as informações com Davi Vasconcelos. Eu sou o Bruno Noblar, nos comentários, o Nivaldo Machado. Justamente por ter sido um dos últimos a chegar aí no Santa, está fazendo apenas hoje o seu terceiro jogo pelo Tricolor do Arruda. Tentativa do Wesley, lateral para a Coruja. 34 minutos do segundo tempo. Santa vence por 3-1. Mandar um parabéns aqui para o André Ketchup, lá de Dom Helder. Ele que também é cinegrafista, nos ajuda em alguns jogos aqui na TV FPF Bet Nacional. É aniversário dele hoje, tamo junto. Valeu, André, muitos anos de vida pra você. Noblar? Oi, Davi. E o Rodrigo sentiu aqui, os jogadores estão motivando ele a ficar em campo. Lembrando que o Afogados não pode mais mexer, mas ele sente bastante a panturrilha da perna direita. E na cobrança, o Wesley que tomou distância para jogar essa bola na área. Ele faz o levantamento, Paulo César consegue afastar. E é mais um arremesso manual que pertence ao Afogados. Reforçando, né, Noblar, aquela informação que a gente passou, o Afogados só fez 4 alterações, mas já usou as 3 paradas, por isso que se o Rodrigo saísse, o Afogados ficaria com 1 a menos. O Wesley jogou essa bola na área, afastou o Totti e agora completou o João Pedro. E na sequência, a falta para cima do Bortoluso. Um alô para o Vitor Félix, também para o Benício Melo. A Glauciene está aqui participando. Zé Anderson, Arthur Francisco, Augusto Silva, o Fábio Vicente. Vamos ver se a gente já chegou aqui aos 115 mil inscritos. Ou quanto está faltando agora aos 35 minutos da segunda etapa. Menos de 500, né? Menos de 400. Tá atualizando, Nivaldo Machado. Tá atualizando. Faltam menos de 300 torcedores pra gente chegar à marca dos 115 mil inscritos. Muito obrigado a cada um de vocês que tá nos acompanhando.
São mais de 90 mil dispositivos conectados nessa segunda-feira. Você estava falando no intervalo, Nablá, sobre muitas crianças assistindo ao jogo, e vou mandar um abraço especial para Heitor Vasconcelos também, criança assistindo o jogo. E aqui o cruzamento para a área, vai pintar mais um gol do Santa! João Pedro! Gol! Gol do Santa! Abraço, João Pedro, que ele merece! Em mais uma jogada com participação do João Diogo. Ele fez ótimo cruzamento e o João Pedro, com a perna canhota, fez o quarto da Cobra Coral. Anota aí, Nivaldo Machado. Anota aí, torcedor do Santa. 37 minutos agora. Santa Cruz tem 4. O Afogados só tem 1, Nivaldo. No primeiro tempo eu falei que o João Pedro não estava conseguindo substituir Matheus Melo à altura, Noblar. E no segundo tempo ele mostrou que tem condições, né, de representar muito melhor do que ele vinha representando. Já tinha dado uma assistência no escanteio e agora marca um gol. Já João Diogo, que tinha feito um gol de cabeça, agora dá uma assistência. Não foi de cabeça, mas foi mais uma vez uma chegada do Santa com a bola aérea. Um jogo no primeiro tempo que estava tenso, né? No segundo tempo, o Santa vai mostrando não só a qualidade técnica, mas como condição física de alargar esse placar. Agora 4-1, encaminhada aí a vitória tricolor. Santa Cruz chegando a 14 gols no campeonato. O primeiro do João Pedro, camisa 10. Ele que está substituindo hoje o Matheus Melo, que talvez seja o grande cara desse time do Santa Cruz. 38 minutos. Tá com a bola por ali o Ítalo. James Dean foi desarmado. Afastou Totti. E solta a voz a torcida no Arruda, feliz com o resultado. Tentativa por ali do Jardel. O Paulo César agora dá um chutão. Oi, Davi. Vem aí no Santa Cruz o 13, Ítalo Melo, e o 19, Gilvan. Então daqui a pouco tem o Ítalo Melo com a camisa 13 e o Gilvan, camisa 19. Ele que já estreou, jogou poucos minutos na partida contra o Retrô no 0-0 na última semana. Então Ítalo Melo e Gilvan vem pro jogo. Ítalo com a 13. Tá deixando o campo também o Pedro Bortoluso com a 9. E entrando o Gilvan, camisa 19. Uma curiosidade sobre Ítalo Melo, Nablá, é que ele está no Santa desde a base. Entre 2021 e 2023, ele fez mais de 50 partidas pelo Santa, mas ainda não tinha estreado esse ano. Então vai estrear agora na temporada o zagueiro Ítalo Melo. São as informações com o Nivaldo Machado. Aproveitar para falar do João Pedro, Nivaldo, ele que fez o gol. João Pedro está com 25 anos. Esse é o 6º jogo dele com a camisa do Santa Cruz. Ele está emprestado pelo Vila Nova de Goiás. Já jogou também na Aparecidense, no Paysandu, no Sub-23 do Fluminense. Ele que fez base, passando aí por Internacional e também Atlético Mineiro. É um pouco da carreira do João Pedro, camisa 10. Hoje, um dos destaques da partida, sem dúvida alguma. Noblar? Oi, Davi. Quem deixou o campo também foi o número 4, o capitão de Santa Cruz, Rafael Pereira. E durante a substituição pela cera, o Pedro Bortoluso tomou cartão amarelo. Maravilha. Formação com Davi Vasconcelos. Não tinha percebido aqui o cartão do Pedro Bortoluso. Batemos a meta, Noblar? Era isso que eu ia dizer, Nivaldo Machado. 115 mil inscritos na TV FPF. Muito obrigado a cada um de vocês. Nosso recorde de audiência, sem dúvida alguma, é nesse jogo entre Santa e Afogados. E tem mais Santa no campo de ataque e a falta para cima do Gilvan.
Ah, falta para cima do Gilvan. Falta perigosa pro Santos. E um detalhe, tá? Esse amarelo do Pedro Bortoluso, ele era um dos pendurados do Santa. Ele não vai poder atuar, vai cumprir suspensão automática no jogo contra o Central, um desfalque importantíssimo, centroavante tricolor. Aqui você não perde nada, meu amigo. Você já viu aí o cartão amarelo do Pedro Bortoluso quando estava saindo ali, sendo substituído o camisa 9 do Santa. Tem falta para Cobra Coral. Na perna esquerda tá por ali o João Pedro. E com o pé direito o Totti. Já tá autorizado. João Pedro bateu direto pro gol. Deu o rebote Danilo. A bola tá na área ainda. Mais atrás, João Pedro de três dedos. TV, FPF, Bet Nacional. Futebol pernambucano passa por aqui. Acompanhe a Federação Pernambucana de Futebol nas redes sociais. Adicione @FPFPE e saiba tudo do Campeonato Pernambucano 2024. É isso aí, vai deixando o like, se inscrevendo. Chegamos a 115 mil inscritos na TV FPF Bet Nacional. Estamos aqui a atualizar o número também dos likes. Mas vamos ver esse ataque do Santa, que tá querendo o quinto. Lucas Siqueira tentou a inversão de jogada, acabou errando. Estamos nesse momento com 17 mil likes, vamos terminar com 20 mil então? Mais 3 mil likes aqui pra gente, pra você ajudar a TV FPF Bet Nacional. Torcedor tricolor que estiver feliz com a vitória aí, deixa o like. É muita gente acompanhando. É a TV FPF batendo recorde de audiência nessa segunda-feira com essa vitória do Santa por 4-1. Você que chegou agora, o Paulo César fez 1-0 para o Santa no primeiro tempo, depois o Rodrigo deixou tudo igual e no segundo tempo o Santa fez mais 3 gols. Vamos ver se ataque tricolor. Os gols do Santa foram na segunda etapa do Pedro Bortoluso, do João Diogo e do João Pedro. Os 3 gols do Santa na segunda etapa. E no primeiro tempo, Paulo César. João Diogo recebeu. Lá vem o camisa 7, pedalou, puxou pra canhota, bateu pro gol na trave! Linda jogada do João Diogo, pedalou com a perna canhota, bateu pro gol. Ela foi na trave. O goleiro Danilo só rezou, Nivaldo Machado. João Diogo que já marcou gol, já deu assistência. Tá desde o início da partida e aos 44 do segundo tempo ainda teve fôlego para meter essa bola na trave. Então eu acho que hoje, Noblar, não tem como questionar a parte física do Santa, todo mundo inteiro, do início ao fim da partida. Noblar? Pode falar, Davi. Público e renda. Público 14.235, renda de R$223.040. Maravilha. Maravilha, mais de 14 mil torcedores no Arruda. Nessa segunda-feira, vem João Diogo. Tocou mais atrás. Consegue afastar por ali o Robinho. Mais 4. E vamos até os 49 minutos. Nessa segunda etapa, João Pedro, um bolão. Juan Tavares faz um levantamento, desvio pro gol! Gol do Santa! Gilvan, que ele merece, pra deixar ainda mais com cara de goleada, pra fazer o quinto da Cobra Coral no Arruda.
Abraço, Gilvan, que ele merece. Entrou agora há pouco no jogo e recebeu um presentaço do Juan Tavares para fazer mais um. Anota aí, torcedor da Cobra Coral. Anota aí, Nivaldo Machado. Gilvan saiu do banco e fez o quinto do Santa. Agora Santa 5, Afogados 1. A gente falava, Nobla, que era o último contratado do Santa, né? Gilvan tá fazendo apenas sua segunda partida pelo Tricolor e marcou agora mais um gol que vem pelo alto, né? O Santa usou muito bem a bola aérea hoje, mais uma vez pela esquerda com o lateral Juan Tavares, que dá a primeira assistência dele e Gilvan faz o primeiro gol. Então mais um cruzamento. Dos 5 gols do Santa, 4 vieram da bola aérea, né? Funcionando muito bem essa bola aérea Tricolor e vai deixando aí o torcedor, vai se despedindo aí o torcedor do Afogados, do Arruda, e o torcedor do Santa feliz da vida, né? 5 gols marcados, provavelmente a melhor exibição do Santa na temporada. E agora mais uma mudança, tá saindo mudança João do Pedro. Santa Cruz. Tá saindo João Pedro, não é isso, Davi? Exato, deixa o campo camisa número 10, João Pedro, para a entrada do camisa número 23, Eduardo Ferraz. O Eduardo... Vai mudar de novo, não é o João Pedro que sai não. Vai sair o camisa número 7, o João Diogo. Mudou o João. É, tá saindo o João Diogo com a 7, entrando o Dudu Ferraz com a 23, o Eduardo Ferraz. Fizemos muitos jogos dele na categoria de base. Ele joga tanto de volante quanto zagueiro. É um cara de muita força física e vai entrar aí nesses minutos finais em campo com a camisa 23. João Diogo foi o melhor em campo, Nivaldo Machado? Noblar, acho que a gente pode dividir aí entre João Diogo e João Pedro, né, para prestigiar também o fato de ele ter substituído o Matheus Melo muito bem. E, curiosamente, Noblar, até ele ser substituído, meu voto seria do Caio Melo. Mas, depois desses últimos gols aí do Santa, né, dessa mudança toda no placar, não tem como a gente não mudar, não valorizar a participação de João Pedro e João Diogo. O Santa tem 3 Joões, né? João Pedro, João Diogo e também João Vitor que entrou. E virou goleada no Arruda. Informação com você, Davi. João Diogo também recebeu amarelo por fazer cera. É outro amarelado na equipe do Santa Cruz. E agora os gritos de olé no estádio do Arruda. Ontem tivemos um 6-2 entre Maguari e Flamengo de Arco Verde. Foi o jogo com mais gols nessa edição do Campeonato Pernambucano. E agora um 5-1 do Santa Cruz contra o Afogados. Fim de papo, apontou o Anderson Luiz Marques. Ainda tá resmungando alguma coisa por ali o Totti. Vitória do Santa por 5-1. Vitória importante que leva a Cobra Coral aos 16 pontos na tabela de classificação e deixa o Afogados com 7. Ainda assim, a Coruja vai brigar por essa sexta vaga. Essa sexta colocação para a segunda fase. Vai ter que vencer o Maguari e ainda passar no critério de desempate, Nivaldo Machado. Noblar, e no caso do Santa, né? Ele segue na quarta colocação, mas com um ponto atrás do Náutico e um ponto atrás do Retrô. Então ele pode ultrapassar um dos dois ou até os dois, né? Dependendo dos resultados da última rodada. Então o Santa hoje é o quarto, mas ainda tem como terminar essa primeira fase em terceiro ou até em segundo. Jogadores vão deixando o campo. No Arruda, o Davi Vasconcelos está se posicionando por ali, que vai ter entrevista pra gente nesse final de jogo. Pode falar, Davi. Tô aqui com o Pedro Bortoluso, artilheiro do Santa Cruz de um Pernambucano. Pedro, resultado importantíssimo. Agora pela frente, o central em Caruaru. Você acabou levando amarelo no final, foi suspenso, mas o motivo hoje é de alegria. Além da artilharia do Santa Cruz, você também divide a artilharia do Pernambucano 2024 com o Giva. Qual a sensação do bom resultado hoje e, claro, o objetivo agora para a última rodada da primeira fase? Cara, era muito importante ganhar hoje. Para a sequência do campeonato, para a nossa classificação, a gente está buscando coisas muito grandes aqui no Santa Cruz. Muito feliz com a atuação da equipe e com o gol. Pedro, a entrada do Gilvan também marcando o gol. Ele pode ser um dos seus substitutos para a última rodada.
como é também dividir o vestiário com os jogadores e passar também a confiança para os jogadores que vão chegando. Afinal, o Gilvan foi um dos últimos reforços a chegar na equipe tricolor. Sem dúvida, todo mundo é importante aqui. Acho que não vai ser 11 jogadores que vai conseguir os objetivos do time, né? A gente tá numa reconstrução, a gente tem um objetivo muito claro, que é a vaga da Série D. Então todos são importantes e todos têm uma parcela muito grande nessa fase. Obrigado, Pedro. Parabéns pela partida. Ouvimos aí então Pedro Bortoluso, autor de um dos gols de Santa Cruz Nivaldo. Hoje. E tem gente do Afogados também para falar, Noblar, ô Davi? Exatamente. Estou aqui com o Rodrigo, artilheiro também da Coruja do Sertão. Rodrigo, o objetivo principal era a permanência. Esse foi conquistado. Agora pela frente, o Maguari na última rodada. Como se preparar para esse jogo, encerrando a primeira fase em casa? Cara, a gente sabia da dificuldade que ia ser o jogo, né? A gente jogar contra o Santa aqui. É muito complicado, né? E, cara, a gente tem um objetivo, né? Que era permanecer na elite, né? Graças a Deus a gente conseguiu conquistar isso, né? Mas, cara, a gente vai buscar algo mais, né? Enquanto tiver chances aí, matematicamente, a gente vai buscar aí. Obrigado, Rodrigo. Boa sorte no resto da competição. Noblar, Nivaldo, é com vocês no estúdio. Obrigado, Davi. Ouvimos aí, então, Rodrigo, artilheiro do Afogados, nesse campeonato pernambucano, ele que já marcou 3 vezes. O Afogados, né, como o Rodrigo falou, tinha esse objetivo principal da permanência. A gente lembra que o Afogados é o atual campeão da Série A2 do Campeonato Pernambucano, né? Inclusive, foi campeão da Série A2 de 2023 de forma invicta, com 10 vitórias e apenas um empate em 11 partidas. Então, o Santa Cruz vence aí por 5-1, um resultado importante, não só pela questão da tabela, mas também pela moral que dá, né? Uma goleada aí, um 5-1. O ataque funcionou bem hoje. O Santa, que no primeiro tempo mostrou ter sentido falta de Matheus Melo, mas que no segundo tempo deslanchou aí, fez 4 gols, inclusive com participação decisiva de João Pedro. E os gols aí você está acompanhando, ainda no primeiro tempo, Paulo César de cabeça, aproveitando o escanteio bem cobrado por Caio Melo. Agora o Rodrigo deixando tudo igual depois do passe do Fernandinho. Primeiro tempo, 25 do primeiro tempo, o Afogados deixava tudo igual, 1-1. Veio aí a comemoração de Rodrigo, que falou agora há pouco com a gente. E aí o Santa, no segundo tempo, deslanchou, né? Marcou de cabeça o segundo gol com Pedro Bortoluso, que falou agora há pouco com a gente, depois do escanteio cobrado pelo João Pedro. Aí o terceiro gol do João Diogo, cruzamento que veio da esquerda com o Thiaguinho. Aí o Santa já abria 3-1 logo no início da segunda etapa. E aí o 4-1, gol justamente de João Pedro, né? Substituto do Matheus Melo hoje, aproveitando o cruzamento que veio da direita. E aí um cruzamento da esquerda com Juan Tavares de cabeça. Eu até vou até me corrigir, né? Eu comentei que foram 4 gols de jogadas aéreas. Na verdade foram todos os 5, né? Porque foram 4 de cabeça e 1 com o pé. Mas mesmo o gol com o pé veio de um cruzamento da direita. Então o Santa hoje usando muito bem da bola aérea, dos cruzamentos na área, para construir esse placar de 5-1 para marcar seus 5 gols na bola. Os comentários do Nivaldo Machado aqui com a gente, fim de papo, Santa 5, Afogados 1. Eu ainda vou perguntar pro Nivaldo, que eu quero saber dele, qual foi a principal diferença de um tempo para o outro, né? Você que chegou agora não pôde acompanhar o jogo, primeiro tempo terminou em 1-1, um clima tenso da torcida do Santa Cruz, que terminou numa mistura de vaias e aplausos, mas na segunda etapa o time pegou no embalo, pegou no breu, como a gente gosta de chamar, fez 4 gols e fez o que era um jogo tenso virar uma vitória de goleada, Nivaldo. Exatamente, Noblar. O Santa no segundo tempo se impôs muito pela questão técnica, mas também o que era uma crítica até o jogo anterior, né? Você falou que era muito comentado que a questão física do Santa estava pesando, mas hoje o Santa se impôs também na questão física. Tanto que a gente até observou, né, durante a transmissão, que as primeiras substituições de Tamachule vieram apenas aos 30 minutos da segunda etapa. Então, a maioria dos jogadores do Santa jogou aí mais de 70 minutos. Você vê que o time estava bem fisicamente hoje. E isso a gente observou na construção do placar, né?
o segundo tempo, o Santa deslanchou, desandou a fazer gols aí, com participação decisiva de todos os jogadores do quarteto ofensivo, né? João Pedro, João Diogo, Tiaguinho, todo mundo participando da construção dos gols, e Pedro Bortoluso. Esse quarteto ofensivo funcionou muito bem na segunda etapa e o Santa conseguiu transformar o que estava sendo um jogo tenso, 1-1, em uma goleada de 5-1. E Nivaldo, olhando para o lado do Afogados, tem um problema enorme levar uma goleada como essa em termos de saldo de gols. Porque nesse momento a classificação do campeonato, se o Afogados ainda busca a sexta posição, vai ter que ganhar no último jogo do Maguari, que é o adversário lá no Vianão. A diferença das equipes é de 3 pontos, o Maguari tem 10 e o Afogados tem 7. Só que o saldo de gols hoje do Afogados levando 5-1 ficou de menos 9 e o saldo do Maguari é 3 positivo, ou seja, vai precisar fazer uma goleada muito grande no Vianão se quiser passar o Maguari e ficar em sexto lugar nessa primeira fase. E essa rodada foi decisiva para essa diferença de saldo, porque o Maguari fez 6-2 no Flamengo de Arco Verde, então abriu 4 e o Afogados levou 5-1 do Santa, então diminuiu 4. Então só nessa rodada a diferença de saldo entre as duas equipes foi de 8 gols, né? Só nessa rodada, essa oitava rodada. Então, já condiciona muito o que pode ser a última rodada. O Maguari entra aí com uma certa tranquilidade, né? Por conta desse saldo construído na rodada anterior. Estamos vendo aí novamente os gols do jogo. Paulo César fez o primeiro do Santa aos 20 minutos do primeiro tempo. Santa fez o primeiro gol. Aos 25, o Rodrigo deixou tudo igual. Driblou o goleiro William e empatou para a Coruja. E todos os outros gols saíram na segunda etapa. Você vai ver na tela da TV FPF, Bet Nacional. Vibrou muito o Rodrigo, que fez o terceiro dele no campeonato. Aí os melhores momentos do jogo, você está acompanhando. Santa tentando na bola parada. Aí o Tiaguinho tocando para o Lucas Siqueira. Mas o camisa 5 do Santa não conseguiu finalizar. Aí o cruzamento do Juan Tavares, o Bortoluso de cabeça mandou para fora. E aí já é o segundo tempo. O Danilo faz uma defesaça na finalização do João Pedro. E na sobra o Thiaguinho bota para fora. Vibrou bastante Danilo com essa defesa. Foi uma defesa importante, né? A bola praticamente na pequena área, queima-roupa mesmo sendo travada. Mas ele não esperava que vinha tanto por aí, né? O Santa balançou bastante as redes logo depois disso. E aí com o Pedro Bortoluso. Até na hora me pareceu que era o Lucas Siqueira pelo físico. Mas depois ficou claro que foi o Pedro Bortoluso, camisa 9. Contou com um desvio no meio do caminho do Arthur Potiguar para fazer 2-1 pro Santa. E o terceiro gol sai logo em sequência. O Thiaguinho vai pegar esse contra-ataque num 4 contra 4 praticamente. Ele puxou para a ponta esquerda, fez o cruzamento e o João Diogo de cabeça. O João Diogo fez um gol até parecido contra o Náutico no clássico. O Santa Cruz perdeu por 2-1. Foi um cruzamento que veio da direita naquela ocasião. E naquela ocasião foi o Matheus Melo que cruzou, inclusive. Exatamente. E o João Diogo de cabeça fazendo o terceiro do time da casa. Psicologicamente, esse terceiro gol aí talvez tenha sido o mais importante no placar. Porque quando o Santa faz 2 gols praticamente em sequência no início da segunda etapa, dá uma esfriada no Afogados, né? Dá uma esfriada no adversário e acabou condicionando o que foram os minutos finais, chegando aí ao quarto gol também, né? Mais um cruzamento vindo da direita agora com o João Diogo. E a comemoração do João Pedro, marcando seu primeiro gol com a camisa do Santa. Ele que bateu essa falta aí, o Danilo espalmou. João Diogo ainda teve essa bola na trave, já aos 42. Lindo lance, puxou pra canhota, bateu pro gol. Ela foi na trave. Ainda teve tempo pro quinto, né? Juan Tavares cruzando e Gilvan fazendo o segundo jogo dele, que começou a temporada no Asa de Alagoas, chegou recentemente ao Santa e faz aí o gol dele, atacante de 31 anos da Cobra Coral. Isso mesmo, e Nivaldo, perdão, eu vou até fazer uma correção fundamental aqui, porque eu falei uma bobagem, e graças a Deus o torcedor aqui me corrigiu no chat, e eu preciso corrigir, porque isso é informação de regulamento. Afogados e Maguari, o primeiro critério é o número de vitórias.
Então, se o Afogados venceu o Maguari, ele passa em número de vitórias, porque o Maguari empatou bastante. É o time que mais empatou na competição. Então, pedir desculpas ao torcedor de Afogados da Engazeira, torcedor sertanejo, que a gente faz quase todos os jogos aqui na TV FPF. Então, corrigindo. O pessoal já da produção passou aqui. Então, muito obrigado. Se o Afogados venceu o Maguari, ele passa no primeiro critério, que é o de número de vitórias. Então, fazendo essa correção aí antes do término dessa transmissão para vocês, tá? Importante. Importante, a gente coloca para você agora na tela os jogos dessa rodada, né? Como encerraram aí os jogos da oitava rodada. No sábado, o Sport fez 1-0 contra o Porto na Arena de Pernambuco. Em Bonito, no Arthur Tavares de Melo, o Maguari fez 6-2 contra o Flamengo de Arco Verde. Na Arena de Pernambuco, o Retrô fez 1-0 no Náutico. E o Petrolina, no Paulo Coelho, empatou em 1-1 com o Central. Foram jogos do domingo. E hoje terminou aí Santa Cruz 5, Afogados 1. Rodada aí com uma boa média de gols, claro, por conta de Maguari, Flamengo e Santa Cruz também contra Afogados. Muito obrigado ao pessoal que mandou mensagem, ao Davi Vasconcelos que fez a reportagem. A gente vai passar para vocês, antes do final da transmissão, a classificação atualizada do Campeonato Pernambucano, que tem o Sport como líder com 21 pontos. O Sport já classificado matematicamente para as semifinais e na liderança dessa primeira fase. Em segundo, o Retrô está com 17 pontos. Em terceiro, o Náutico também com 17. O Santa Cruz, que é o quarto, com 16. Essa vitória, minimamente para o Santa Cruz, já garante o mando de campo nas quartas de final na segunda fase. Mas é claro que o Santa, numa possível combinação de resultado, pode subir até para a vice-liderança na última rodada do Pernambucano, que vai acontecer no dia 24 de fevereiro. O Central é o quinto com 12, o Maguari é o sexto com 10 e o Afogados é o sétimo com 7. O Petrolina, que está em oitavo, também com 7. Esses três aí vão estar disputando uma vaga, pelo menos para a sexta colocação. Claro que o Maguari ainda pode até passar o Central, se o Maguari vencer o jogo e o Central for derrotado contra o Santa Cruz. O Maguari pode até terminar em quinto ainda, mas é Maguari, Petrolina e Afogados, basicamente. Eu só acho que o Petrolina não tem mais chance, porque como o confronto direto entre Afogados e Maguari, pelo menos... Ah, alguém vai pontuar, é verdade. Aí o Petrolina já era. Perfeito, Nivaldo. E aí, rebaixado já, o Porto, que tem 3 pontos conquistados, e também o Flamengo de Arco Verde, com apenas 1 ponto ganho. São 44 mil dispositivos conectados com a gente. Muito obrigado ao Gilberto Dantas, ao Fábio Silva, José Vilela, ao Rafael Luna, Antônio Carlos, enfim. Muito obrigado a todos vocês que nos acompanharam na noite dessa segunda-feira. Recorde absoluto de audiência da TV FPF Bet Nacional. Nivaldo, foi um prazer estar contigo em mais uma transmissão. Prazer todo meu, Noblar. Agradeço a todo mundo que acompanhou. Muita gente pela primeira vez, né? Se você ainda não for inscrito e estiver acompanhando esse restinho de transmissão, esse restinho de repercussão pós-jogo, aproveita e se inscreve aí também no canal e deixa o like. Tudo isso ajuda a gente a divulgar cada vez mais o futebol pernambucano. E chegamos hoje a 115 mil inscritos. Muito obrigado pela sua audiência. Fica ligado, no dia 24 de fevereiro serão 3 jogos na TV FPF dessa última rodada do Campeonato Pernambucano. Então, tudo simultâneo, né? Tudo simultâneo, tudo em link diferente. Você vai acompanhar com a gente de forma exclusiva, ao vivo, com imagens e de graça. Forte abraço, Nivaldo Machado, nossa equipe aqui de produção da TVI. Muito obrigado pelo carinho, pela paciência. Deixa o like, se inscreve e no próximo final de semana a gente se encontra na TV FPF Bet Nacional. Eu sou Bruno Noblar, narrei pra você Santa Cruz 5, Afogados 1. Até a próxima e uma boa semana. TV FPF Bet Nacional, futebol pernambucano, passa por aqui. E aí, tá com sorte hoje? Sorte nada. Conhecimento, né? Sim. Anota aí. Eu vou profetizar o jogador que vai marcar o primeiro gol.
Bet Nacional, a Bet dos brasileiros. Profetize na Bet.